Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presentes, dou por aberta a presente sessão ordinária do dia 31 de agosto de 2015. Passaremos para a leitura do trecho bíblico com o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Somente em Deus a minha alma descansa, dele vem a minha salvação. Palavra do Senhor. Passaremos a leitura da ata da sessão ordinária do dia 24 de agosto de 2015. De 2015, aos 24 dias do mês de agosto do ano de 2015, às 19 horas, com a presença da senhora presidente, vereadora Laís Teixeira, do PP, que invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, do Gino Nazareth, do PP, Grace Lopes, PMDB, Jader Silva, do PTB, Júnior Pereira, do DEM, Dr. Luiz, do PP, e Tony Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, no calçadão Chico Pedro. Após a senhora presidente, solicitou o vereador André Soares para que procedesse à leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, a senhora presidente convocou o secretário para realizar a leitura da ata número 29 de 2015, da sessão ordinária do dia 17 de agosto de 2015. Após, colocou em discussão e posterior votação, sendo aprovada por unanimidade. O secretário passou a leitura das correspondências, ofício número 4 de 2015, da Comissão de Finanças, Orçamento e Tributos, Grupo de Ensaio e Promessa Nossa Senhora do Rosário dos Teixeiras, no grupo de trabalho da 26ª História e Cultura Afro-Brasileira nas Escolas Municipais de Mostardas e Conselho Municipal de Educação. Convite da De 23 de agosto a 20 às 14 horas do dia 24 de agosto de 2015. Após a leitura das correspondências, a presidente informou aos vereadores que as mesmas estão à disposição do Júnior Pereira do DEM, expediente número 60 de 2015, pedido de informação de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM, expediente número 61 de 2015, pedido de informação de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM, expediente número 62 de 2015, pedido de informação de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM. No espaço destinado aos líderes, usaram a palavra os vereadores Jader Silva, do PTB, Grace Lopes, do PMDB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 1. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente. Usaram a palavra os vereadores André Soares, do PP, em espaço cedido pelo vereador Jader Silva, do PTB, Júnior Pereira do DEM, e Dr. Luiz, do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 2. Após passou o espaço destinado à discussão da pauta. Usaram a palavra os vereadores Júnior Pereira do DEM, onde solicitou a retirada do expediente número 61 de 2015, requerimento de sua autoria, cujo pronunciamento encontra-se gravado no anexo 3. Logo após, a senhora presidente passou o espaço destinado à ordem do dia, expediente 95 de 2015, projeto de lei número 80 de 2015, de autoria do Poder Executivo. Senhora presidente, suspendeu a reunião por 5 minutos para que a Comissão de Finanças, Orçamento e Tributos analisasse o projeto. Após, a senhora presidente retirou o projeto de lei da ordem do dia e encaminhou para a Comissão de Finanças, Orçamento e Tributos. Usaram a palavra os vereadores D'Ângelo Mota, do PDT, André Soares, do PP, Júnior Pereira, do DEM, Grace Lopes, do PMDB, Dr. Luiz, do PP, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 4. Expediente número 60 de 2015, pedido de informação de autoria do vereador Júnior Pereira, aprovado por unanimidade. Expediente número 62 de 2015, pedido de informação de autoria do vereador Júnior Pereira do DEM, aprovado por unanimidade. Nas explicações pessoais,
Usar a palavra os vereadores Juninho Nazareth do PP, D'Ângelo Mota do PDT, Dr. Luiz do PP, André Soares do PP, Juninho Nazareth, aliás, Júnior Pereira do DEM, Tony Araújo do PMDB, Jader Silva do PTB e Laís Teixeira do PP, sob a presidência do vereador Jader Silva do PTB, cujos pronunciamentos encontram-se gravados no anexo 5. Nada mais a tratar, encerrou a presente reunião às 21 horas e 30 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária, no dia 31 de agosto do ano de 2015, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, no calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pela presidente. A ata está em discussão. Não havendo quem discuta, eu coloco em votação. O vereador permanecer sentado aprova, que se colocar em pé, rejeita. A ata está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-la por escrito dentro do prazo regimental. Passaremos à leitura das correspondências com o secretário vereador André Soares, do PP. Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, Brasília, 13 de agosto de 2015, informando liberação de recursos da alimentação escolar do Quilombola para a escola IAEE. Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, informando liberação da sétima parcela de convênio com a Prefeitura Municipal. Ofício número 250 de 2015, Gabinete do Prefeito Municipal, Mostardas, 21 de agosto de 2015. Excelentíssima senhora Laís Teixeira, presidente da Câmara Municipal, senhora presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar a resposta à seguinte solicitação. Pedido de informação número 50 de 2015, do vereador Júnior Pereira, respondido pelo memorando número 187 de 2015, da Secretaria Municipal de Administração. Pedido de informação número 53 de 2015, do vereador Júnior Pereira, respondido pelo memorando número 480 de 2015, da Secretaria Municipal de Educação. Pedido de informação número 54 de 2015, do vereador Júnior Pereira, respondido pelo memorando 479 de 2015, da Secretaria Municipal de Educação. Pedido de informação número 55 de 2015, do vereador Júnior Pereira, respondido pelo memorando 478 de 2015, da Secretaria de Educação. Pedido de informação número 56 de 2015, do vereador Júnior, respondido pelo memorando número 188 de 2015, da Secretaria Municipal de Administração. Pedido de informação número 57 de 2015, dos vereadores Laís Teixeira, Jader Silva, André Soares, Gilney Nazareth, Dr. Luiz e D'Ângelo Mota, respondido pelo memorando número 219 de 2015, da Secretaria Municipal de Finanças. Pedido de informação número 58 de 2015, dos vereadores Laís Teixeira, Jader Silva, André Soares, Gilney Nazareth, Dr. Luiz e D'Ângelo Mota, respondido pelo memorando número 670, do setor de licitações e compras. Pedido de informação número 59 de 2015, do vereador Júnior Pereira, respondido pelo memorando 482 de 2015, da Secretaria Municipal de Educação, sendo que havia subscrevido Alexandre Galdino, prefeito municipal. E-mail da ACPEV. Amigos, será maravilhoso e inesquecível se cada um que ainda não decidiu, se por vir festejar conosco, resolva nos prestigiar como grupo, como associação. Este e-mail é direcionado aos amigos da ACPEV, aos que colaboraram algum dia, aos que ainda estão com vontade de ajudar e não tiveram a chance. Eu, Jean César Fogaça Pereira, com uma expectativa que não para de crescer, ficaria muito feliz em receber-te, junto com o grupo de pessoas que compõem a diretoria. Estaremos aqui na ACPEV, prontos para te abraçar. Abrace conosco esta causa. Forme um cidadão. Um abraço, Jean César Fogaça Pereira. Acho que faltou um pedaço do e-mail. Ofício número 251 de 2015, do Gabinete do Prefeito Municipal de Mostardas, 27 de agosto de 2015. Excelentíssima senhora Laís Teixeira, presidente da Câmara de Vereadores, Mostardas. Senhora presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, vimos pelo presente encaminhar os seguintes projetos de lei para apreciação e votação nesta Casa Legislativa.
Projeto de Lei nº 84/2015, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Projeto de Lei nº 85/2015, autoriza o Poder Executivo a ceder servidor do quadro do quadro para a SAT, Sociedade de Amparo à Terceira Idade, sendo que a via subscrevemos Alexandre Galdino, prefeito municipal. Ofício número 253/2015, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 31 de agosto de 2015. Excelentíssima senhora Laís Teixeira, senhora presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência, em atenção ao CMV, ofício número 202/2015, encaminhamos em anexo o memorando 229/2015, oriundo da Secretaria Municipal de Finanças, sendo que havia Alexandre Galdino, prefeito municipal. Ofício número 254/2015, gabinete do prefeito municipal, Mostardas, 31 de agosto de 2015, excelentíssima senhora Laís Teixeira, senhora presidente, na oportunidade em que cordialmente cumprimentamos Vossa Excelência. Em anexo, o memorando 228/2015, oriundo da Secretaria Municipal de Finanças, sendo que havia subscrevemos Alexandre Galdino, prefeito municipal. O Júnior viu esses ofícios? Você viu os ofícios? Ofício número 55/2015, Mostardas, 31 de agosto de 2015, Escola Municipal Fundamental, Dr. Dinarte Silveira Martins. Senhora Presidente, temos a satisfação de convidá-la e os demais vereadores desta casa para comparecerem dia 1º de setembro às 9 horas no Auditório Matias Azambuja Velho, oportunidade em que decorrência de um projeto que estamos desenvolvendo durante a Semana da Pátria, nossos professores e alunos sugeriram um questionamento com os integrantes do Poder Legislativo, onde abordaremos o seguinte tema: cidadania. Sua presença e dos demais membros do Poder Legislativo é imprescindível, para tanto solicitamos a confirmação. Atenciosamente, Valquíria Ferreira de Lemos, diretora. E-mail da Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo. A Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo tem o prazer, a satisfação e a honra de convidá-los para que venham participar conosco de importante evento que promoveremos durante a realização da Expo Inter 2015. Neste sentido, contamos com a sua presença para que nos prestigie no dia 3 de setembro, quinta-feira, às 18 horas e 15 minutos, quando realizaremos junto à Casa da Assembleia Legislativa Gaúcha, no Parque Assis Brasil, lançamento do prêmio Folha Verde, lançamento do calendário do gado franqueiro, lançamento do livro sobre os levantamentos socioeconômicos da cadeia produtiva do leite. Desde já agradecemos pelo apoio e atenção. Um abraço, deputado Afonso Brito, presidente da Comissão de Agricultura, Pecuária. O que eu li? Afonso? Adolfo Brito. Adolfo Brito. Deputado Adolfo Brito, presidente da Comissão de Agricultura, Pecuária e Cooperativismo da Assembleia Gaúcha. São essas correspondências, presidente. Desculpa. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Passaremos a leitura das proposições do Legislativo com o secretário vereador André Soares, do PP. Expediente número 102/2015, projeto de lei número 84/2015, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. Senhora Presidente, o presente projeto de lei, ora apresentado, tem por finalidade a contratação temporária no cargo de servente de merendeira para a Escola Municipal Fundamental Marcelo Gama Nexo, tendo em vista que a servidora Orley Maria Machado da Silva entrará em licença-prêmio por 3 meses, e após a servidora Adriana Demarques Soares, e entrará em licença de interesse particular, sendo que as mesmas estão lotadas na escola em questão. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 26 de agosto de 2015,
Alexandre Galdino, prefeito municipal. Expediente número 103 de 2015, projeto de lei número 85 de 2015, autoriza o Poder Executivo a ceder servidor do quadro municipal para a SAT, Sociedade de Amparo à Terceira Idade. Senhora Presidente, o projeto de lei tem como objetivo a cedência de servidor nomeado no cargo de diretor da área de enfermagem para a SAT, Sociedade de Amparo à Terceira Idade. Tal cedência deve-se ao fato de que o funcionamento regular do lar do idoso depende de alvará sanitário, e para que a vigilância sanitária forneça tal alvará, é necessário existir na entidade um responsável técnico de nível superior. A enfermeira responsável técnica pelo lar do idoso terá nas suas atribuições a organização, planejamento, coordenação, execução e avaliação do serviço de enfermagem. Diante do exposto, metemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostrado às 26 de agosto de 2015, Alexandre Galdino, prefeito municipal. Expediente número 31 de 2015, requerimento, autoria do vereador André Soares, do PP, encaminhamento à mesa diretora. Senhora Presidente, vereador que abaixo subscreve, nesta oportunidade solicitar que seja discutido em plenário e após colocado em votação justificativa de ausência na sessão ordinária do dia 17 de agosto do corrente ano, por motivos de saúde, conforme atestado médico em anexo. Expediente número 32 de 2015, requerimento de autoria de todos os vereadores, encaminhamento aos familiares de Antônio Flávio de Souza Terra. Senhora Presidente, vereadores que abaixo subscrevem, venha esta oportunidade de solicitar que seja discutido em plenário e após colocado em votação, moção de pesar à família de Antônio Flávio de Souza Terra pelo seu falecimento ocorrido dia 12 de agosto de 2015, nos tardes 27 de agosto de 2015. Expediente número 33 de 2015, todos os vereadores, aos familiares de João Carlos Machado de Oliveira, os vereadores que abaixo subscrevem, vêm nesta oportunidade solicitar que seja discutido em plenário e após colocado em votação, moção de pesar à família de João Carlos Machado de Oliveira pelo seu falecimento ocorrido dia 14 de agosto de 2015. Expediente número 34 de 2015, requerimento de autoria de todos os vereadores, os vereadores que abaixo subscrevem, vêm nesta oportunidade solicitar que seja discutido em plenário e após colocado em votação, moção de pesar à família de Luísa Chaves Duarte pelo seu falecimento ocorrido dia 17 de agosto de 2015. Mostardas, 27 de agosto de 2015. Obrigada, vereador André. Nesse momento, eu gostaria de comunicar aos vereadores que não estavam presentes hoje no início da tarde, que nós recebemos hoje aqui na casa, em torno das 15 horas, uma delegação de servidores estaduais, entre professores e servidores, que vieram trazer a sua indignação com a situação financeira do Estado e com as suas próprias situações. E, então, eu gostaria de colocar a tribuna à disposição de um líder desses servidores para que pudesse, para que se entender necessário e quiser, que possa se manifestar e esclarecer, inclusive, para a nossa comunidade a situação e os motivos que levaram eles a tomar certas atitudes. Então, nesse momento, eu vou disponibilizar o tempo de 10 minutos. Então, acho que o professor Álvaro será o porta-voz
Professor Álvaro, fique à vontade para usar a tribuna. Pode passar. Dez minutos, professor. Não vou usar muito tempo, né? A coisa é mais ou menos simples e bem breve. Porque a situação nos incomoda bastante. Bom, mas primeiramente queria dar uma boa noite a nossa boa noite a todas, boa noite a todos. Agradecer à Câmara de Vereadores, em nome da sua presidenta, a vereadora Laís, pela cedência do espaço. Agradecer a presença de todas, de todos aqui no recinto, os que nos ouvem pela internet, em especial os nossos servidores públicos do Estado que se fazem aqui presente. Senhora vereadora, nós, servidores públicos estaduais, viemos a público, através da Casa do Povo, esclarecer que o motivo da nossa greve não é, e que fique bem claro, que não é por aumento salarial. Tá? Pois entendemos a situação econômica que se passa o município, o Estado, o país, porque é uma crise a nível mundial que está acontecendo. O que nós queremos é que o senhor governador respeite a Constituição e que pague integralmente os nossos salários. Salários que este mês foram parcelados em 4 vezes. Hoje mesmo nós recebemos R$600, o que é menos que um salário mínimo. A previsão é no dia 11 entrar mais R$800, no dia 15 e depois o restante no dia 22. Então nós vamos até o dia 22 deste mês recebendo nossos salários. Nós servidores achamos isso uma afronta a uma categoria que mantém serviços essenciais para a população gaúcha. Essa medida não só nos prejudica, mas prejudica toda a população. Pois entendemos que nós, servidores, nessa situação de insegurança, provavelmente vamos gastar menos no comércio. E o comércio tendo menos lucros ou prejuízos, em sua primeira atitude, em geral, é a demissão. Outro motivo, e que para nós é o mais importante, é o PL 206 de 2015, ou seja, o projeto de lei 2006-2015. Que além do aumento de impostos, que é danoso para todos nós, mexe entre eles com a perda da nossa licença-prêmio e na aposentadoria do servidor estadual, que atualmente se aposenta com salário integral. Pelo projeto de lei 206 deste ano, o servidor se aposentará somente com salário básico. Ou seja, um salário menor do que se estivéssemos na ativa. Então, estamos aqui para pedir aos nossos representantes, vereadores, legalmente e democraticamente constituídos através do voto, que interfiram por nós, junto aos deputados, a fim que os mesmos rejeitem a proposta do nosso governador, que, no nosso entendimento, é prejudicial aos servidores e à sociedade como um todo. Nós, servidores públicos, estaduais de Mostardos, agradecemos o espaço e estamos à disposição. Muito obrigado. Obrigada, professor Álvaro, demais servidores presentes que acompanham o nosso trabalho nessa noite. Passaremos o espaço destinado aos líderes, 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio, vereadora Gleice Lopes, do PMDB. 5 minutos, vereador. Boa noite. Uma boa noite a todos, colegas, plateia, professores que se fazem presente aqui nessa noite, nossa comunidade que nos ouve pela internet. Eu já tinha me programado para falar um assunto nesse espaço, então eu vou solicitar o espaço do vereador Tony no próximo para mim poder falar sobre o que o professor Alves falou aqui.
Eu não poderia deixar de vir aqui no espaço de liderança do PMDB e falar sobre a convenção a qual realizamos no sábado, e eu fiz o convite aqui na semana passada aos colegas e toda a comunidade. Em primeiro lugar, agradecer a Deus que nos proporcionou que tudo acontecesse de maneira tranquila e serena. Segundo, a comunidade que se fez presente, os nossos filiados, nossos simpatizantes que estavam lá, mais de 400 pessoas na nossa convenção, a qual elegemos um novo diretório, né? E hoje, então, nós temos o nosso novo presidente do partido, o vereador Tony, eu como vice, e mais a chapa dos integrantes aí da nova diretoria que vai tocar o partido por esses 2 anos. Como disse lá na convenção, vereador, tenho certeza que o senhor vai ter a competência e, né, e a vontade de estar aqui seguindo com o nosso partido em frente. E, como lhe disse, é uma situação a qual agora se apresenta nesses 2 anos, que nós, o ano que vem, temos eleições municipais e o presidente do partido tem um compromisso muito grande nessa empreitada, que é a eleição municipal. Então, queria agradecer também a presença do Dr. Luiz lá na nossa convenção, né, dizer que ficamos muito contentes com a presença do senhor lá. E assim foi, então, a convenção do PMDB, com harmonia e confraternização até a meia-noite, lá nós estávamos juntamente com o nosso povo. E a qual eu fiz um anúncio, e gostaria de anunciar aqui na tribuna da Câmara, que estou, né, estou deixando de ser vereadora no próximo mandato, não concorrerei, não disponibilizarei meu nome a nenhum cargo político, não é a de vereador, é nenhum cargo político para a eleição de 2016. Acho que cheguei no momento que preciso de um tempo para mim, porque os vereadores sabem aqui que podemos ser criticados por não fazer nada, mas que é consumo da pessoa aqui nessa casa. Estive por 2 mandatos e, como sempre falei, aprendizado não tem o que a gente tem a falar sobre isso, porque todos os dias a gente aprende coisas novas aqui, né, situações novas que aparecem que a gente tem que resolver, e é um aprendizado todos os dias. Mas preciso desse tempo, foi o que eu falei lá na convenção, não vou dizer que não voltarei à baila política, né, que a gente nunca pode dizer nunca, mas preciso me dedicar à família, me dedicar mais à minha vida, que um pouco da minha saúde, com certeza, a gente se toma por aqui, porque são momentos que a gente passa aqui que só quem está aqui para saber. Tenho certeza que virão novos candidatos com talvez mais potencial ou igual o meu para estar aqui nessa casa, né, e cuidar do nosso município. E como eu disse, o que eu fiz, o que eu vou continuar fazendo até o final de 2016 é com amor a Mustardes. Eu me emocionei muito na convenção e disse que hoje não ia me emocionar muito aqui na tribuna, que já é de praxe meu dar uma chorada aqui. Todo mundo já sabe que eu começo a falar e já me emociono. Então, só que é uma questão que também envolve o emocional da gente, porque a gente faz amizades, a gente faz, né, coleguismos aqui dentro, e isso com certeza também abala essa questão. Mas sei que isso não vai terminar no dia que terminar o mandato. Então quero deixar a comunidade de Mustardes assim, o meu agradecimento, as minhas desculpas, de repente, por a comunidade achar que ela está abandonando. Eu acho que eu não estou abandonando, eu só estou pedindo um tempo e estarei sempre à disposição do meu partido e da minha cidade. Porque, como eu disse, eu me orgulho de sair por aí e dizer que eu sou de Mustardes. Obrigado, presidente. Eu volto no próximo espaço. Obrigada, vereadora. Pela ordem, vereador Géder Silva, do PTB. 5 minutos, vereador. Presidente, vereadora Laís, vereadora Grace, colegas vereadores,
plateia que nos honra a presença aqui com os professores na noite de hoje. Quem nos assiste através da internet, uma boa noite a todos. Vereadora Grace, ouvindo atentamente aqui o seu pronunciamento, lhe entendo e com certeza o município de Mostardas irá perder uma grande vereadora, a grande pessoa que é a Vossa Excelência, vereador Grace. Sem rasgação de seda, mas, podendo dizer assim, mas a senhora irá fazer muita falta a este parlamento, a este município, com certeza, vereador Grace. Mas lhe entendo e talvez tome uma mesma posição que Vossa Excelência está tomando aqui no dia de hoje. Presidente, vereadora Laís, hoje o Estado do Rio Grande do Sul está parado, vereador Jair. Uma vergonha que esse governo do Estado está fazendo com o povo trabalhador. Com professores, policiais, hoje estamos à mercê. Estamos à mercê da bandidagem, de tudo. Mas, infelizmente, temos que passar por esses entraves, doutor Luiz. E o nosso governador tem que ser, de uma forma mais objetiva, mais transparente, procurar resolver o problema do Estado do Rio Grande do Sul. Para isso foi eleito. Sabia a dificuldade que o Estado estava passando. Mas não adianta ir para uma campanha política, fazer a merchandising política, vou dizer assim. Está acontecendo hoje. Isso eu comentei no meu pronunciamento há um ano e pouco atrás. Olha o que está acontecendo no governo do Estado, olha o que está acontecendo no nosso município. Todos têm que ter muito cuidado. Mas o problema está aí e o governador Sartori tem que resolver o problema do nosso Estado do Rio Grande do Sul. Falei aqui na outra segunda-feira, presidente vereador Laís, a equiparação de dívidas, professor Álvaro, tanto do Estado com a União, da União com o Estado. É um absurdo hoje o governo federal bloquear as contas do Estado, sendo que o governo federal também tem dívidas ao Estado. E foi protocolado junto com os senadores, os três senadores aqui do Estado do Rio Grande do Sul, lá para rever isso aí. Os senadores foram muito bem, mas eu acho difícil, professores, passar essa proposta dos nossos senadores lá, que foi protocolado naquela casa. Acho meio difícil. Mas, esta Câmara, nós vereadores, entrei em contato hoje já com a bancada do PTB, que é o meu partido, que faço parte dessa casa, já entrei em contato com a bancada para pressionar, vereador Junei, pressionar o meu partido lá. Que eu acho que cada vereador do Estado do Rio Grande do Sul fazer isso com seus deputados, com a bancada dos seus partidos, irá resolver, sim, essa PL que está lá batendo na Assembleia Legislativa, que ao qual vai ser um retrocesso para o Estado do Rio Grande do Sul. Serei isso aí, meu presidente, retorno no próximo espaço. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Júnior Pereira do DEM. 5 minutos, vereador. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Grace, pessoal da comunidade que nos acompanha nos trabalhos. Bom, referente aos professores e aos servidores do Estado em geral, eu venho me manifestando todos os meses praticamente, e antes da eleição a gente já sabia, nós tínhamos uma noção da situação financeira do nosso Estado e o ponto que está chegando, e a gente sabe de todas as dificuldades. Hoje está de parabéns aos servidores e aos professores que vieram nos procurar. Eu amanhã eu tenho uma agenda em Porto Alegre, assuntos até que envolve um pouco a Câmara, sim. Hoje tentei ligar para falar com o presidente da Assembleia, ver se ele estaria amanhã em Porto Alegre. Não é muito certo,
mas no mínimo a assessoria dele vai nos receber lá, e não saber em quantas anda, quando pode ser votado esse projeto, o que, que pode ser feito, o que pode ser modificado no projeto, ou de repente até ele me dar uma posição, se tem mesmo essa viabilidade de passar esse projeto que está tramitando, que a gente sabe que vai prejudicar bastante a classe dos servidores aí, também, né? Também, porque tem, junto com esse projeto, a inclusão de aumento de impostos e tudo mais. Então, em relação a este assunto, eu devo manifestar semana que vem que eu vou estar mais a par em relação até com a situação do projeto, a gente já sabe. Eu quero ver se consigo pegar agora a semana a posição dos deputados e principalmente do presidente da Assembleia, deputado Edson Brum, que é um grande amigo que tem. Senhor presidente, eu não posso deixar de manifestar dois assuntos, e hoje o meu tempo é curtíssimo. O primeiro, vereador Junei, que essa semana o Ministério Público se manifestou em relação à viagem do prefeito municipal referente à Foz do Iguaçu. E eu sempre venho falando ultimamente aqui que eu estou evitando me manifestar no assunto, mas como fui eu que fiz a denúncia no Ministério Público, achando que era um gasto que não tinha necessidade, achando que ia cada vez me fortalece mais minha posição, entendendo que era um desvio de finalidade, aí fiz sim, e manifestei logo na próxima, eu fiz a denúncia dia 14 de maio, na reunião seguinte do 14 de maio, li a denúncia que fiz e justifiquei a minha posição, e essa semana, vereador Junei, o Ministério Público se manifestou bastante, digamos que interessado e atrás de soluções, e dizendo dizendo que não tinha necessidade, e vai procurar, vereador Geder, baseado a posição do Ministério Público foi quase um xerox da minha denúncia, onde usou até partes das minhas palavras na denúncia, justificando os próximos passos que o Ministério Público vai tomar devido tentar resgatar esse dinheiro, tanto com o prefeito municipal, juntamente com a primeira-dama e também a empresa Premium, que organizou toda esta, eu vou usar uma palavra pesada, mas é necessário, usou toda esta farra, digamos assim, com dinheiro público. Então, me parece que o Ministério Público começa a se movimentar e fazer parte, fazer valer o interesse da coletividade. Que isso daqui, a minha manifestação, o meu empenho, posições, é de interesse da coletividade. Quando eu vejo que o dinheiro público não é de interesse da maioria ou da grande maioria, eu vou estar sempre defendendo este interesse, que é o interesse da coletividade. Agora, vereador Tony, eu não vou falar o nome da comissão, que sou eu, vereador Junei, vereador Geder, mas hoje, depois da reunião das comissões, o prefeito municipal mandou um ofício para cá, justificando por que não mandou aquele índice de pessoal, impacto financeiro, vereador Tony, a qual eu pedi lá no início desse mês, no fim do mês passado, e nós estávamos esperando, né, vereador Junei, nós temos uns 6 ou 7 projetos aí trancados na nossa comissão, devido não ter o impacto financeiro, que é por regra, por lei, eles mandaram junto com o projeto. Então, nós pedimos o impacto financeiro em relação ao projeto 80, 81, 82 e 83, e hoje, na pauta, também tem um projeto que fala sobre isso. E eu vou tentar, nos meus últimos 30 segundos, justificar. O prefeito dizendo no ofício que não é necessário, que não tem porquê mandar impacto financeiro e índice pessoal através, porque são os projetos normais, corriqueiros. Mas eu já vim manifestando há tempo, vereador Tony. E é claro, na lei de responsabilidade fiscal, é nulo e pleno direito o ato que promova aumento de despesa com o pessoal que não atenda às exigências da lei de responsabilidade fiscal. Eu vou voltar com esse assunto, presidente. Na pauta tem um projeto que se fala sobre isso aqui, e aí eu vou me manifestar em relação a esse assunto e dar continuidade a esse trabalho. Mas, retornando para os parabéns aí aos servidores do Estado, os professores, dentro da semana, a gente, dentro do possível, vai fazer a nossa parte. É isso, presidente. Volto ao próximo espaço possível. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador André Soares, do PP. 5 minutos, vereador. Presidente Laís, vereadora Gleice, colegas vereadores, plateia que nos acompanha na noite de hoje aqui na Câmara e nossos assistentes pelo site da casa.
Eu, embora tenha outro espaço, mas eu já adianto aqui que cedo para o vereador Dr. Luiz, tem assuntos a colocar para a nossa comunidade. Eu vou tentar usar esses 5 minutos para falar dos assuntos que eu teria para a noite de hoje. Primeiro, vereadora Grace, dizer à senhora que, embora a gente já soubesse dessa sua decisão, a gente diverge aqui, muito menos agora, mais antes, mas a senhora sabe do respeito, da admiração que eu tenho, e quero dizer aqui que fique gravado nos anais dessa casa, que espero que seja breve esse seu até logo e que a senhora retorne, porque eu aprendi, na divergência, aprendi a lhe admirar e a lhe respeitar, porque a sua coerência é de dar inveja a qualquer pessoa. Não, a senhora tem uma linha e segue essa linha, e isso é admirável, principalmente no ambiente político, em que a cada momento é fácil estar para um lado ou estar para o outro. E a senhora tem uma linha, e isso eu respeito e admiro, e falo isso não só aqui, não tem problema nenhum de externalizar isso, tanto é que estou aqui falando para uma plateia que hoje está lotada e para os nossos ouvintes em casa, e eu falo isso para todas as pessoas que me perguntam sobre a nossa relação de amizade e de companheirismo aqui dentro da Câmara. Certamente, o vereador D'Angelo, a vereadora Grace teria um assento garantido na próxima legislatura aqui, e quem perde é Mostardas, mas é um até logo, né? Eu disse para ela hoje à tarde, um até logo, um até breve. Eu tenho certeza que a vereadora ainda tem muito a contribuir com Mostardas. Quero aqui dizer que essa situação, e hoje nós recebemos aqui à tarde uma pequena comitiva, posso dizer, de servidores estaduais, professores, que vive o Estado, é um prenúncio, na verdade, é a realização de um prenúncio que vinha já sendo dito, né? E só que, embora isso eu tenha falado aqui a todas as segundas-feiras praticamente, está sendo muito mal conduzido, no meu ponto de vista, na minha opinião, pelo atual governo do Estado, essa questão. A gente pode, a gente que eu digo é quem está à frente de decisões, a gente pode errar, pode fazer o que a maior parte não acha certo, mas isso é da natureza humana. Só que a gente não pode errar por falta de diálogo, por falta de dialogar. E eu acho que está faltando um pouco mais de conversa, um pouco mais de entendimento por parte do governo, não por parte dos servidores. Porque o que a gente está acompanhando é que o governo não procura os servidores e chega ao ponto de não anunciar com anterioridade quanto que vão receber. Tem que cair na conta para depois saber. Isso não existe, né? Eu acho que é muita falta de consideração com quem movimenta a máquina do Estado. Mas eu entendo, o vereador, acho que Jeder falou aqui desse projeto dos senadores, talvez seja uma possibilidade difícil, mas uma possibilidade. E outra questão é o que eu falei aqui semana passada e comentei com alguns professores, a cobrança da dívida ativa do Estado. Só a cobrança da dívida ativa, que são 7 bilhões de reais, daria a receita de 5 anos desse acréscimo no imposto que o governo do Estado pretende com a aprovação. Eu, a partir de amanhã, vou estar fazendo esses contatos também, como a gente disse hoje, para pedir, vereador Júnior, que os nossos deputados da bancada do PP, o PP, o meu partido, participa do governo, mas a gente não pode ter compromisso com aquilo que não era compromisso na época de campanha. E o compromisso do PP na época da campanha era não aumentar impostos, embora a nossa candidatura não tenha saído vencedora. Eu aqui, vereadora Grace, não é proposital isso, é uma construção, eu tenho 30 segundos para falar sobre isso, mas a gente vai ter muito mais tempo para falar daqui para frente. É uma construção interna do nosso grupo e hoje nós decidimos que era chegado o momento de talvez colocar isso aqui para os colegas e para as pessoas que nos assistem e para os que estão em casa. Vai ser muito pouco tempo, 10 segundos. Mas enquanto a senhora, vereadora Grace, eu entendo suas razões, e era uma decisão que eu também tinha tomado de não concorrer a vereador, já tinha falado aqui isso na tribuna também. 30 segundos para concluir, presidente. 30 segundos, vereador. Obrigado. Eu hoje quero aqui colocar os colegas e as pessoas que nos assistem
numa decisão do nosso grupo de vereadores e liderança do partido, eu externalizo aqui para a comunidade de Mostardas que estou colocando meu nome à disposição do meu partido para estar como pré-candidato a prefeito pelo Partido Progressista de Mostardas. Essa é uma construção que vem sendo feita ao longo do tempo dentro do nosso grupo e a gente entende que pode viabilizar isso. E para isso que a gente vai começar a trabalhar daqui para frente, para viabilizar internamente no partido e depois viabilizar isso junto à comunidade. Obrigado. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador D'Angelo Mota, do PDT. 5 minutos, vereador. Senhora presidente, colegas vereadores, assessores, funcionários da casa, plateia que nos assiste na noite de hoje. Hoje temos aqui, então, a visita dos nossos funcionários estaduais. Sejam bem-vindos, nossos ouvintes também que estão nos ouvindo pela internet. Nesse espaço de liderança do partido, então, eu gostaria, não sendo repetitivo, mas parabenizar a vereadora Grace, né, pela festividade que teve do seu partido durante esse final de semana. Nesses 2 anos de presidência da vereadora Grace em frente ao partido do PMDB, nós tivemos um contato maior com a vereadora Grace, além de vereadora aqui nesta casa, mas nós, dentro da coligação, podemos, naquele momento, construir várias coisas, vereadora Grace. E externa comentários e falar aqui na sua pessoa, visto que os vereadores aqui já falaram, com certeza quem vai não é tecer elogios, mas quem conhece o seu trabalho aqui nessa casa, a posição que Vossa Excelência tomou aqui nessa casa sempre foi uma posição diferenciada. Independente de posição partidária aqui nesta casa, de partido, que todos nós temos um partido, doutor Luiz, a posição da vereadora Grace sempre foi independente, pensando na comunidade de Mostardas. Vários projetos vieram aqui a esta casa, endereçado do Executivo Municipal, ela como presidente do partido, foi sempre a primeira a abrir discussão com os colegas vereadores aqui nesta casa, diminuição de gastos e etc, etc. Não preciso mais eu comentar sobre isso. Então, a sua postura aqui nessa casa sempre foi digna de nós reconhecer o trabalho que Vossa Excelência tomou, e sempre levando a bandeira do nosso município, tanto na esfera estadual, nacional, sempre foi parceira desta casa, independente, como eu já disse, de posição partidária. Então, gostaria de deixar registrado neste momento. Parabenizar o nosso colega vereador Tony também, que assume agora a liderança do partido do PMDB, vereador Tony. Que o senhor tenha esse êxito também nesses 2 anos que Vossa Excelência irá ficar à frente do seu partido. Eu tenho espaço de grande expediente, vou me reportar a assuntos, tanto a nível estadual como federal, doutor Luiz, que nós já viemos falando aqui nessa tribuna, não é de agora, não é hoje, porque os servidores estão aqui, que nós vamos querer fazer palco político. Independente de qualquer coisa, eu digo que o meu partido, PDT, compõe e faz composição ao governo do Estado do Rio Grande do Sul. Hoje, logo após aos servidores sair daqui à tarde, liguei para a bancada estadual, está marcado amanhã às 10 horas na Assembleia Legislativa, uma reunião com a bancada do PDT, deputado Ciro Simone, eu convido todos os colegas aqui da casa que quiser participar conosco lá na Assembleia amanhã às 10 horas, algum servidor, se achar oportuno também, pudesse fazer presente, nós vamos fazer a nossa reivindicação. Independente, vereador Geder, eu tive em mãos hoje, já foi passado no meu e-mail, professor Álvaro, esse projeto, a gente ouvia falar nesse projeto. Antigamente era o Pacotars, quando o Tarso mandou aquele pacotão, vereador Geder, era o Pacotars. Agora tem um novo pacote, um pacotão na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. E eu tentei, pelo pouco tempo que eu tive nessa tarde, dar uma esmiuçada neste projeto. Mas ligando para a coordenação da bancada, alguns pontos me foi esclarecido na tarde de hoje. Claro que isso não justifica, eu acho que a categoria tem que se mobilizar, tem que cada vez estar mais unida, mas uma coisa, até quando os funcionários falaram aqui na parte da tarde, eu achei que no meu ponto de vista, não no ponto de vista jurídico, até porque não sou advogado, mas me parece inconstitucional tu tirar vantagens de servidores que já é de direito deles. Então, esmiuçando um pouco esse projeto, me ficou bem claro e foi me passado isso, se eu tiver errado, depois nós vamos ter mais tempo para falar sobre isso, que esta lei vai valer agora para os próximos concursados e para os novos funcionários. Esses funcionários que estão agora já
terão o seu direito adquirido, óbvio que eu falei anteriormente. Não é por isso que nós vamos ficar sentados em casa e vamos deixar de lutar pela classe. Questão dos impostos, ficou bem claro na coordenação, na reunião da bancada, e isso foi um comprometimento do Sartori com as bancadas de apoio do seu governo, que estes aumentos de impostos serão por 2 anos, posteriormente poderão ser revogados por mais 2 anos. Foi a única forma que o governo achou a solução para o momento de não terceirizar e não vender Banrisul, CE, Corsan, Fundação Zoológico, Fundação Zoobotânica e assim por diante. Então, isso é um compromisso do governo que a gente sabe, mas independente de qualquer posição, e eu fico bem, doutor Luiz, bem à vontade de amanhã ir ao secretário de Educação, que é do meu partido, não era essa a proposta do Vieira. O Vieira foi candidato a governador do Estado do Rio Grande do Sul. E ele apresentou uma proposta para a comunidade. Eu acho que, no mínimo, ele, como, já concluo em 30 segundos, senhora presidente, no mínimo, como secretário de Educação, ele tem como colocar o seu ponto de vista. É óbvio que eu não estou justificando isso aí, mas para não me exceder, eu volto agora, eu tenho 10 minutos, eu vou voltar agora para falar sobre isso. Obrigado. Obrigada, vereador. Passaremos ao espaço deixado ao grande expediente. Pela ordem, vereador Tony Araújo, PMDB. Cede espaço à vereadora Grace Lopes, PMDB. 10 minutos, vereadora. Bom, como eu comentei no outro espaço, eu deixei para esse espaço falar sobre o assunto a qual os servidores vieram aqui se manifestar essa noite. E lhe digo que vou dar aqui a minha opinião e o que vamos fazer, né, o que a gente pode fazer é conversar com nossos deputados, aliás, não é nem exigir e nem obrigá-los a nada, mas, né, mostrar a situação. A minha opinião sobre o governo, as atitudes que ele tem tomado, e como disse o vereador André aqui, eu acho que muito bem, o diálogo é pouco. Eu tenho cobrado isso do deputado Gabriel, que é uma liderança do PMDB na Assembleia, e ele tem me passado que também está descontente com essa situação e tem cobrado muito do governo mais diálogo com as classes. Pois, como foi falado aqui até pelo professor Alves, todos sabemos da dificuldade econômica de todo o país, né? Essa não é uma dificuldade econômica apenas do Rio Grande do Sul. E apenas não tem... Ele, acho que está faltando esse ligamento do governo com as classes dos funcionários estaduais. Eu acredito que, para vocês que têm recebido seus salários pedalados, é totalmente constrangedor, é uma situação que só quem está passando por ela sabe, né, o que sentir nesse momento. Então, eu acho que não é justo nem com vocês, mas também entendo que o nosso estado está numa situação desesperadora. E essa história da dívida é a que eu mais questiono quando uma pessoa vem conversar comigo sobre essa situação. O porquê nós temos que estar pagando por um valor que já foi pago e ele só aumenta, ele nunca diminui. Todos os meses é pago e ele só aumenta. Isso é uma coisa que eu não consigo entender. O que nós estamos pagando para nós mesmos? Porque pagando para a União, a gente está pagando para nós mesmos. Porque a União permitiu, né, até hoje, não ter um ajuste aí com essa dívida. É esse o meu questionamento maior. Porque é daí que está vindo essa questão que está deixando o Rio Grande do Sul cada vez mais enrolado, cada vez mais sem saída. Né? Não quero defender ninguém aqui e dizer que ninguém está certo. Eu acho que os servidores estão no direito de fazer a greve, porque é um direito seu receber o seu salário integral. Então, o que eu digo para vocês aqui, que a partir de amanhã, e já tenho feito isso, já tenho conversado muito com a bancada do PMDB sobre essa situação, e eles realmente me passam que a situação do diálogo é uma cobrança para o governo, e a situação do governo é desesperadora. Não tem, não sabe para onde mais correr, o que fazer para não deixar aqui ou ali, como diz o cobertor, curto. Né? Essa situação, eu acho que culpar o governador hoje, só ele, eu acho injusto.
porque isso vem há anos, né, se postergando, se endividando cada vez mais o Estado, pegando depósitos judiciais e também tendo que pagar juros sobre isso. Então, para mim, isso é só uma bola de neve que vem crescendo. Agora, a dívida com a União é o que eu sempre cobro quando eu falo com os deputados, tanto com o deputado Alceu Moreira, deputado federal, o porquê disso, por que nós temos que pagar uma coisa que já foi paga e só aumenta. Então, a minha disposição aqui é que passar para vocês, a gente pode, né, conversar aí sobre os impostos que estão sendo sugeridos a aumentar. A comunidade, o povo acaba sempre pagando por uma coisa que os políticos não querem ceder. E é onde eu digo, vereadora, que te desanima. Né? Porque tu vê um governo federal que perdoa a dívida de outros países, porque, e aí não pode perdoar do nosso Estado, que já pagou, que não existe mais, que é só juro sobre juro sobre juro sobre juro sobre juro. Mas eu entendo totalmente a posição de vocês e acho que vocês estão no direito de vocês de fazerem a greve, né? Infelizmente, é a comunidade em geral que vai pagar por isso, porque vocês estão no direito de vocês, os nossos alunos vão ficar sem aula e, posteriormente, vem isso, como eu disse, uma bola de neve que vai acarretar problema em cima de problemas. Mas a minha disposição aqui é de conversar com a bancada, como já tenho feito, e não sei ainda qual é a posição de todos. Eu sei que tinha alguns dos deputados estaduais que não estavam aceitando a proposta do governador, mas que estavam em conversação. Então, eu vou entrar em contato com toda a bancada e semana que vem eu vou trazer aqui o parecer de que cada um vai ter lá para nos passar. Boa noite. Pela ordem, vereador André Soares, PP. Cede espaço ao vereador Dr. Luiz, do PP. 10 minutos, vereador. Saudar primeiro a comunidade, colegas, vereadores, presidente, comunidade que nos acompanha, saudar todos os professores, classe importantíssima que se faz presente nesta noite, de maneira expressiva aqui na casa, ocupando um espaço que, com certeza, é de direito dos professores. Vou falar sobre a questão dos professores num outro espaço, no final, nas explicações pessoais, mas deixar a saudação por hora. Quero, em primeiro lugar, neste grande espaço, agradecer também o meu querido vereador André Soares por ter me cedido este espaço. Também agradecer o meu querido deputado Adolfo Brito, do 11240, com o doutor Luiz, pediu voto aqui nessa região, Mostardas. O deputado Adolfo Brito, um deputado voltado para as questões sociais, um deputado que veio da pobreza, e é verdade, não é balela, não é lorota política. Doutor Luiz não gosta disso. O deputado Adolfo Brito conseguiu minha admiração. Nem conheço o deputado Adolfo Brito. Nunca vi ele pessoalmente, mas está aqui. Estou aqui lutando para Adolfo Brito, pedindo voto mais uma vez para ele se for candidato. Por quê? Porque tem uma história de vida bonita. O deputado Adolfo Brito luta pelo pobre, luta pela educação, com certeza estará lá lutando na Assembleia Legislativa, no Palácio Piratini, a favor dos professores. Contra essa atrocidade que está acontecendo, que eu vou falar mais tarde, num outro espaço. Também o deputado federal Jerônimo. Agradecer o Jerônimo mais uma vez pela retroescavadeira que mandou para nós, num ato simbólico, mas muito importante, uma maneira de dizer que o deputado Jerônimo gosta de Mostardas, lembrou de Mostardas, lembrou de nós. Isso é muito importante, porque essa retroescavadeira, né, atrás dela poderão vir muitas outras novidades com a mão amiga do querido deputado Jerônimo, lá em Brasília. Indo adiante, quero, em primeiro lugar, parabenizar a grande vereadora Grace por ter conduzido com parcimônia, com inteligência, o PMDB, um grande partido, nesses 2 anos que foi presidente aqui em Mostardas, e pilotando este barco que é esse grande partido, né, que hoje ocupa o Executivo Municipal.
parabenizar de verdade, vereadora Gracie, dizer para a vereadora Gracie o que eu já disse em outros momentos. Aqui que eu conheci a vereadora Gracie. Tinha uma ideia e me enganei totalmente. Está aqui uma grande pessoa, uma grande líder política, que me surpreende dizer que não vai ser candidata, mas com certeza Mostardas não vai perder, porque ela vai voltar. Ou nessa, talvez repense a sua posição, né? E se ela não vir, ela volta mais tarde, isso eu tenho certeza. Porque a comunidade Mostardas ganhou muito com a vereadora Gracie nesta casa. Eu assisti aqui, fato, não relato, fato, que eu nunca mais vou me esquecer na minha vida, que teve a mão de ferro da vereadora Gracie, né, como sendo a condutora de uma grande ação que eu assisti, acompanhei aqui nesta casa. Então, mais uma vez, dizer que Deus ilumine, pedir a Deus que ilumine os passos da vereadora Gracie e que também o grande vereador Tony, né, uma pessoa amiga, companheira, de uma alma espetacular, que conduza, seguindo, tendo como modelo a vereadora Gracie. Porque, com certeza, deixa um modelo de presidente dentro do PMDB, a ser seguido. Então, desejo sucesso para o meu querido amigo e irmão, vereador Tony Araújo. Também dizer, né, do grande evento que teve lá, no sábado, onde estive presente, aceitei o convite, dizer que eu sempre disse aqui na tribuna, na rua, onde for, que eu sou uma pessoa que tem o partido porque tem que ter. Eu não acredito em partido, acredito em pessoas. Dentro da convenção do PMDB, dentro da convenção do PP, na rua, em todos os lugares, a notícia boa que eu tenho para dizer para o Mostardas é que eu tenho escutado cada vez mais uma frase que me alegra muito. As pessoas estão dizendo até logo para o partido e lembrando dos candidatos. Quem faz pelo povo? Quem lembra da comunidade? Quem poderá de verdade mudar a questão da sociedade no Brasil, no Estado e no município? É candidato, não é partido. Então, agradecer mais uma vez e dizer que também os pronunciamentos, tivemos lá pessoas maravilhosas, amigas, lá no PMDB, naquela grande convenção histórica, o prefeito Alexandre se manifestou muito bem, o Daltro, ex-prefeito, também fez um pronunciamento que eu bati palmas para ele, porque naquele momento eu estava analisando o seu discurso, e eu bati palmas para ele lá. Ele foi muito bem, porque ele mostrou que está do lado do prefeito. Teve um comportamento honrado naquele dia, porque muitos abandonam em momentos difíceis as pessoas. Ele estava lá, explanando palavras amigas do lado do prefeito. Eu achei isso bonito. A grande vereadora Cecília, uma pessoa de ouro, uma pessoa que tem um coração maravilhoso, também fez lá o seu pronunciamento, e eu tenho eterna gratidão à Cecília como chefe, que foi minha chefe, ficou no meu coração, não é de hoje, eu disse vários momentos para ela. Torço que venha para esta casa no próximo mandato. Também, seguindo adiante, dizendo para vocês que com alegria eu hoje nessa tribuna digo a vocês que tem um candidato a prefeito novo, porque o meu candidato, Gionei Nazarete, por questões pessoais, passou a bola. Isso mostra que tem grande espírito, isso mostra que tem grande alma, isso mostra que não faz trapaça em política. Então hoje, passando a bola ao meu candidato, Gionei Nazarete, eu escolhi o meu grupo. Está convicto que hoje nossa proposta dentro da casa é unânime, é 100%, é Gionei, é Luiz, é Jéder, é Laís, está aqui. O vereador André Soares, o nosso próximo presidente. Por que isso, minha gente? Não adianta nós pintar santo. E o PP tem essa tradição de não pintar santo. Não oferecer santo para o povo de Mostardas se não tiver um quesito fundamental. O PP, que tem um partido histórico, com a história em Mostardas. Luiz Martins, da Marne. Silmar, grande prefeito Telmo Lemos, então está aqui uma pessoa que tem, com grande alegria, e que nós poderemos levar de cabeça erguida em Mostardas, a confiança, a honestidade, família, de valor aqui no município. Mas, antes de tudo, tem a nossa confiança. Sem a confiança, é difícil. É difícil. E o vereador André Soares tem o nosso passaporte coletivo, assinado, avalizado, como nosso pré-candidato a prefeito a partir de hoje.
A questão de trabalhar o povo, a questão de conversar e depois. Primeiro nós vamos trabalhar essa questão. Assim como trabalho, assim como nós iremos trabalhar os vereadores do 11 do Partido Progressista, o que eu já disse no outro momento. Unir as forças, unir um grande projeto para Mostardas, um casamento em que nós não queremos só o PP lá em cima. Nós queremos mais, nós queremos estar junto com o 12, com o Partido Democrático Trabalhista, que temos lá grandes pessoas. Tem lá Antônio Terra, não foi uma vez, 3 mandatos. Será? Será que precisa falar mais, que é um grande homem? Se o povo de Mostardas empurrou na urna voto em 3 eleições, em momentos diferentes, dando a ele a cadeira de prefeito, e por aí você vai. Então, eu vou lutar, vereador André Soares, presidente Laís, grande presidente, fazendo um trabalho espetacular nesta casa. Laís Teixeira, que tem muito para fazer por Mostardas, podem ter certeza. Agravem, escutem o que hoje está dizendo o doutor Luiz. Vereador Gilnei Nazarete, nós, a família aqui da casa do 11, torcerá pela coligação. Claro que escutaremos nossos correligionários, claro que escutaremos o povo, mas essa é a nossa vontade que arranca aqui da casa, porque tem que ter um começo, tudo na vida, e aqui começa com 100% da aprovação para a coligação. Aqui começa, é o primeiro passo, não podemos sair daqui espraiado um para cada lado. E se Deus quiser, estaremos lado a lado com esse grande partido, com essas grandes pessoas que estão lá, vereador D'Angelo Mota, não, no seu partido, juntos no palanque, lutando, não por vaidade, que é a maldição, não, lutando por Mostardas. Nós trabalharemos pelo grande vereador André Soares, nosso próximo presidente, que vai translocar a cadeira e estará ali sentado agora, a partir do 1º de janeiro. Essa é a mensagem de hoje. Dizer, vereador André, que as diferenças, divergências sempre acontecerão, mas sempre o que salva a gente é a confiabilidade, a confiança, poder olhar nos olhos e poder dormir em paz, que nós temos um olhar bilateral de pessoas honradas, de pessoas que nós podemos acreditar na palavra, de pessoas que têm Deus no coração. Esse é o vereador André Soares, que sem Deus no coração, minha gente, não tem solução. Não tem solução. Voltarei no próximo espaço, seria isto por enquanto. Muito obrigado. Obrigada, doutor Luiz. Pela ordem, vereador D'Angelo Mota, do PDT. 10 minutos, vereador. Senhora presidente, voltando ao meu raciocínio, eu gostaria de dizer, e vou me reportar novamente aos servidores, como eu falei e vou continuar falando, né? Dr. Luiz foi muito feliz aqui quando falou nas posições, na mudança. Quem escuta a mídia e está envolvido com a mídia, eu seguido estou ouvindo a Gaúcha, e quando aconteceu, vereador Tony, que o governador do estado do Rio Grande do Sul tomou essa posição de mandar este projeto para a Assembleia Legislativa, eu não quero mentir aqui nessa tribuna, mas se não me foge a memória, de 55 deputados que nós temos no estado do Rio Grande do Sul, somente 18 se comprometeram no primeiro momento em aprovar esse projeto e dar sequência nele. O governo começou a trabalhar, começou a se articular, isso é normal na política, e hoje, pelo conhecimento que tenho, está preso em 5 votos para que esse projeto passe na Assembleia Legislativa do estado do Rio Grande do Sul. E isso nós temos que pressionar, nós vamos fazer isso. O vereador André Soares foi muito feliz aqui quando colocou o que está ao nosso alcance, doutor Luiz, é chegar lá e pedir, e solicitar. Eu não tenho vergonha de dizer que nessa tribuna que o PDT já se comprometeu em votar com o governo do estado do Rio Grande do Sul. Isso já foi decretado na reunião do partido. Nós vamos fazer a nossa parte, nós vamos argumentar, nós vamos pedir, porque entendemos que isso é necessário para o momento. Agora, eu não quero me aproveitar deste momento e desta oportunidade, mas nós estamos falando aqui nessa tribuna, não é de hoje. Não é de hoje. A situação que se encontra a nossa saúde no estado do Rio Grande do Sul
Eu não tenho tanto esse conhecimento na educação, porque hoje os professores chegaram aqui, mas a gente sabe que afeta toda a categoria, todas as categorias, desde Polícia Civil, Brigada Militar, mas eu fui ao Centro Comunitário, fui ao Hospital São Luís, doutor Luiz. Os repasses cada vez diminuem mais, além de atrasos. Eu disse isto, vou tornar a falar. Se Mostardas não se mobilizar, nós vamos perder o Hospital São Luís. O Hospital de Mostardas está prestes a se formar numa UPA 24 horas. Os pacientes chegarão até ali, doutor Luiz, terão que ficar apenas 24 horas e ser removidos para outro hospital. Isso não é crítica para o Sartori, não é crítica para o governo do Estado. Mas alguma providência nós temos que tomar. Hoje aqui nas comissões nós recebemos, senhora presidente, uma comitiva, uma comissão do Hospital São Luís, e esta casa, a presidente com certeza vai falar sobre isso depois, vai abrir mão, vereador Tony, de um montante, num valor, vereadora Laís, para poder pagar o 13º dos funcionários do Hospital São Luís. Nós vamos fazer a nossa parte, vereadora André Soares. Estamos fazendo, vamos cobrar, mas está na hora da comunidade nós organizarmos e começarmos a fazer o legítimo protesto em busca do que é de direito nosso. Gente, há 30, 35 anos atrás, Mostardas fazia em torno de 25 partos dentro de um mês no município de Mostardas. Daqui a uns anos, os próximos vereadores que virão para essa casa vão fazer título de cidadão mostardense aos montes, porque não nasce mais ninguém em Mostardas. Hoje ninguém mais é cidadão mostardense. Hoje nasce em Porto Alegre, Osório, Tramandaí e assim por diante. Então, isso nós temos que cobrar, sim. Nós já estamos cansados, e nós vamos ser repetitivos, de cobrar a nossa estrada. Muitas pessoas começam a questionar os vereadores, mas os vereadores estão parados, não fazem nada, a estrada está aí, cada dia que passa é buraqueira. Eu não sei dizer quantas vezes, e todos os vereadores dessa casa, não foi nenhum nem dois, às vezes vai dois, às vezes vai três, às vezes vai quatro. Nós temos um projeto pronto a nível de governo federal para federalizar a nossa estrada. A outra legislatura, no tempo do prefeito Marne e da Câmara de Vereadores, que tinha a vereadora Grace, o vereador André e o vereador Júnior, deram o pontapé inicial. Acreditamos que até hoje, por causa de 500 metros no trecho de Osório a Tavares, está trancada essa lei lá. Se vai lá, se bate, se pede, amanhã vamos dar jeito. Amanhã vamos fazer. Nós marcamos uma viagem para Brasília. O vereador André falou hoje aqui para os funcionários, estava aqui, mas talvez a comunidade não sabe. Com o diretor do DENIT, que é responsável dentro do estado do Rio Grande do Sul. Pediu para ir juntamente conosco, marcamos a agenda, estava praticamente tudo pronto. Simplesmente, na antevéspera da nossa viagem, o engenheiro liga aqui para a Câmara de Mostardas que não ia ir, porque infelizmente continua a mesma coisa. Não sai do papel. Só que nós vamos ter que se mobilizar mais, a comunidade tem que enganjar. É óbvio que nós aqui estamos representando a nossa comunidade, mas o povo tem que se entrelaçar juntamente conosco e começar a gritar, e começar a pedir. Gente, a união, a princípio, a gente sabe que não é querer tapar o sol com a peneira, que a dificuldade que se encontra o Brasil, não vou falar nem no estado do Rio Grande do Sul. A situação que se encontra o nosso país hoje é complicada, é muito complicada. Mas o maior sinal foi que o governo federal se colocou à disposição para aceitar essa nossa estrada. E o Estado se comprometeu de um tapa-buraco para tapar os buracos da nossa estrada para assim poder passar concessão para o nível federal. Nós estamos perdendo a concessão que nós temos de estreito a São José do Norte, que está apenas uma concessão para federal. Vamos perder, porque agora em dezembro está terminando. E vamos perder tudo. Vereador Junei, nós não podemos concordar com isso que está acontecendo. Vamos acionar os nossos deputados federais, vereador Jeder, vamos fazer a nossa parte. E o que nós podemos prometer para os professores, para os funcionários que estão aqui hoje, é que nós vamos reivindicar, nós vamos cobrar, nós vamos estar amanhã na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul, cobrando, pedindo. Porque, infelizmente,
infelizmente, quem sofre, quem sabe o que está passando, é os funcionários que estão passando nesse momento. Isso aí a mídia já está divulgando, não precisa nós estar aqui repetindo. Mas não existe isso, uma pessoa chegar no final do mês, trabalhar o mês todo, vereadora Laís, e quando vai olhar o seu extrato, a sua conta, receber R$600. É muito complicado isso. Eu acho, sim, que o governo do Estado do Rio Grande do Sul está pecando no diálogo que está levando os professores, com as secretarias de saúde, coloque uma comissão, o representante do sindicato dos professores, o representante dos funcionários do Estado do Rio Grande do Sul, coloque junto, dentro, para nós ver o que está acontecendo. O Estado está quebrado, a gente já sabe, isso não é novidade. Mas há um jogo, no meu ponto de vista, está tendo um jogo político nessa jogada. E, infelizmente, quem está pagando esse jogo político hoje é os funcionários do Estado do Rio Grande do Sul. Doutor Luiz, a política em si, hoje, tanto no Estado, tanto no nível federal e tanto a nível municipal, a política hoje ela está desacreditada. Isso nós não podemos tapar o sol com a peneira e nós temos que falar a realidade. Porque os nossos candidatos a governante apresentam propostas, muitas vezes, ou uns acham por melhor nem apresentar proposta. Porque, sinceramente, o Sartori não apresentou proposta nenhuma. O Sartori disse que ia chegar lá e ia ver como é que estava a situação e ia ver o que podia fazer. Foi isso que ele disse. Só que agora, o que que nos resta? Nós não estamos aqui torcendo para dar errado. Nós não estamos aqui torcendo que o Sartori, que o seu partido, que a base aliada, que dê tudo errado, não. Nós estamos aqui torcendo e cobrando para que as coisas deem certo. Então, eu gostaria de, meu espaço estar se encerrando, dizer que nós vamos sim, professor Álvaro, amanhã, imediatamente quando nós chegarmos a Mostardas, ou na quarta-feira, colocar a situação que foi, eu vou ser bem sincero como eu já fui, o PDT já fez a sua reunião e por maioria dos seus deputados decidiu que iria votar neste projeto. O que eu quero dizer é o seguinte, que não foi só eu que liguei hoje para a Assembleia Legislativa. Como vocês estão fazendo aqui na nossa pequena Mostardas, todo o estado do Rio Grande do Sul está fazendo. Então hoje foi milhões de ligação para a Assembleia Legislativa do estado do Rio Grande do Sul. E se os nossos deputados têm um pouquinho de consideração com a sua base aliada, pelo menos esta noite eles vão pensar e repensar, vereador André Soares. Vão pensar e repensar. Seria isso nesse espaço, então, muito obrigado. Obrigada, vereador. Passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Na pauta, presidente, o expediente 102 de 2015, projeto de lei 84 de 2015, de autoria do Poder Executivo. Expediente 103 de 2015, projeto de lei 85 de 2015, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 31 de 2015, requerimento de autoria do vereador André Soares, do PP. E os expedientes 32, 33 e 34 são todos requerimentos de autoria de todos os vereadores. Passaremos ao espaço destinado à discussão da pauta. 10 minutos para cada vereador. Página. 10 minutos, vereador. Presidente Geda, estava manifestando anteriormente em relação aos projetos que estão tramitando na casa, em especial nossa Comissão de Finanças e Orçamento, e devo dizer que a minha explicação pessoal hoje vou deixar exclusivamente para falar em relação à minha colega vereadora Grace, a qual tenho um grande carinho. Mas voltando aqui, presidente, no espaço da pauta, eu
eu manifestei anteriormente, e aí o relógio bateu, vereador Junei, e eu, Vossa Excelência, vereador Gede, que agora é presidente, faz parte da Comissão de Finanças e Orçamento, e nós viemos, vereador D'Ângelo, nós viemos nessa comissão, e os vereadores que compõem essa comissão comigo sabem que eu como presidente da comissão, venho conduzindo a comissão num diálogo, venho conduzindo a comissão em conversa com os dois vereadores. Às vezes os vereadores, por motivo qualquer, não estão emostrados ou não estão na Câmara. Eu não tomo nenhuma posição, a não ser em concordância com os colegas vereadores que fazem parte dessa comissão juntamente comigo. E quem nos acompanha, quem nos assiste aqui nas reuniões da Câmara, já deve ter até alguém por curiosidade, entrar na internet ali para o Google, Gênio da Lâmpada, e perguntar o que é impacto financeiro, o que é índice pessoal, porque praticamente todas as segundas-feiras a gente fala nessas palavras, e todo e qualquer projeto que vem aqui, nós entendemos de entendimento da casa, que tem projetos que crie cargo, ou que emergencial, ou que seja, é necessário um impacto financeiro. Baseado nos pareceres jurídicos, e nós pedimos de todos os projetos, e deixar bem claro que nunca vem. Infelizmente, o governo municipal, ele entende que ele manda o projeto do jeito que ele quer, e ele acredita que não é necessário. Depois a Câmara vai vendo, doutor Luiz, o que, que ela acha que é necessário, e vamos se ajustando as melancias no andar da estrada. E aí acontece que depois é cobrado que a Câmara não vota os projetos, que dá uma demoradinha para votar os projetos, que dá uma segurada, como é dito na grande mídia. E não é. No início do mês passado, nós pedimos aqui para o vereador Tony, eu tenho certeza que o vereador líder do governo fez isso, cobrou da Secretaria de Finanças o impacto financeiro em relação a dois projetos que tinha na casa, e já incluindo dois que viria, porque estava na pauta, que nos disponibilizasse o impacto financeiro e pessoal em relação àqueles quatro projetos. O que aconteceu? Hoje, vereador Geder, hoje, os quatro projetos estão na casa, trancados na nossa comissão, exatamente por falta desses pedidos que a gente vem há meses pedindo, vereador Junei. E agora, vereador Junei, o vereador Tônio está aqui, depois eu vou repassar o pedido para ele, ele já está sabendo já. Hoje, mais dois projetos deste peso, dessa estirpe, digamos assim, estão na casa. Em conversa por telefone, que os vereadores estavam numa dirigência representando a Câmara fora do município, eu liguei para os dois vereadores, Junei e vereador Geder, e com a concordância deles, eu fiz um ofício à presidência que dizia o seguinte, ó, na oportunidade que Vossa Senhoria venha solicitar que seja incluído no PL 80, onde solicitamos junto ao Executivo o índice pessoal atualizado, bem como o impacto financeiro futuro, em relação aos projetos 80, 81, 82 e 83. Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar 101, em seu artigo 18 a 23, e seus incisos, conforme parecer jurídico e anexo. Parecer jurídico, cargo ou aumento de despesa com o pessoal, tem que ter esse entendimento, tem que ter. Nos manda um ofício, vereador André, que é de praxe querer mandar aqui na nossa casa legislativa, dizendo o seguinte, ó, em resposta àquele nosso ofício, encaminhado pelo nosso presidente, pela nossa comissão e nosso presidente, pelo presente, em resposta ao ofício número tal da Câmara Municipal de Vereadores, informamos que, de acordo com a Lei de Diretrizes Orçamentárias, número tal e seu inciso tal, os projetos de lei 80, 81, 82, 83 não necessitam de impacto financeiro, pois não excede 20 vezes ao valor mínimo. Mas nós viemos num diálogo, vereador Junei. Nós viemos ajustando, é obrigação vir. Está lá na Lei 101, a Lei de Responsabilidade Fiscal, que diz assim, ó, a criação e expansão ou aperfeiçoamento, de ação governamental que acarrete aumento de despesa terá que ser acompanhado de estimativa de impacto orçamentário financeiro no exercício
em que deva entrar em vigor e suas subsequentes. Declaramos que o ordenador de despesas que aumente em adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual, compartilhando o plano plurianual e a lei de diretrizes. É ato nulo criação de cargo, é ato nulo aumento de despesa com o pessoal que não atenda a lei de responsabilidade fiscal, que não é o vereador Júnior, não é a Câmara de Mostarda. Isso é constitucional. Só que, infelizmente, o prefeito ama, ama projeto a projeto, vereador Junei, nos deixa trancado na nossa comissão. Há 2 meses atrás tinha o mesmo problema, vereador Jeder. Passou em todas as comissões dos projetos, todas. E cai na nossa comissão de finanças e orçamento. E vem sempre esses discursos, essas respostas infundáveis. Sem embasamento, sem fundamento nenhum. Durante a semana, liguei para a secretária Odete, excelente secretária. Secretária Odete, assim, nós precisamos disso aí. E eu sei que ela é servidora, ela é funcionária, ela respeita a hierarquia e não pode mandar. E nós ficamos aí presos novamente. Como eu sempre trabalhei nessa comissão e aqui neste parlamento, sempre a minha posição na comissão é respeitando a posição dos colegas vereadores e são testemunha disso. Sou um testemunho disto. Mas se prender em mim, vereador Junei, e não for melhor justificado, e não tem como justificar, porque isso aqui é inconstitucional, se não vir o acompanhamento, e quem manda na nossa comissão e quem manda na Câmara, por enquanto, é o diálogo, o bom senso, mas, acima de tudo, nós, vereadores. Nós é que vamos decidir se votamos com ou sem impacto financeiro. É nós que decidimos. Se nós queremos um melhor diálogo e o governo tem a minoria aqui nessa casa, ele vai ter que sim nos escutar e mandar o que nós estamos pedindo. Vai ter que sim. Ou justificar legalmente a necessidade. E que não é o caso. Então, vereador Junei, nós fizemos de tudo aqui na Câmara. Nós ajustamos da melhor maneira, ligamos para secretário, ligamos para governo, falamos com o líder do governo, fizemos de tudo. E, infelizmente, parece que não é o governo. É o prefeito municipal, vem sempre com afronte à Câmara dizendo que a ditadura que impõe lá, ele quer impor aqui na Câmara que é assim que funciona. E não é. E infelizmente não é. Eu vou respeitar, sim, já vou dizer de antemão, a posição do vereador Junei e do vereador Jeder na comissão. Mas se tocar a decisão para mim em relação a isso aqui, esses projetos não vão ser votados. Não vão ser votados. Porque tem que ser respeitado. Este parlamento não é respeitado na rádio, não é. Não é respeitado nas conversas de governo, que eu sei que não é. Não é respeitado na rua. Não é pelas pessoas, e não é pelos servidores, e nem pelos secretários. Não é respeitado pelo prefeito municipal. Mas o nosso trabalho, o meu trabalho na comissão, infelizmente, ou felizmente, tem que ser respeitado. Que aqui a regra do jogo é respeitada, e nós se fizemos valer, doutor Luiz, pelo nosso trabalho. Eu não vou assinar nenhum parecer dizendo que a comissão concorda se a regra, a lei maior, porque todo mundo sabe, a grande maioria sabe, que muitos não conhecem a lei aqui. O prefeito municipal não conhece a lei. Principalmente a nossa Constituição Federal. E já foi estudante de direito e não conhece. Então, na minha comissão, vereador Junei, esses projetos, inclusive esses que estão na pauta hoje, se continuar nessa situação de o executivo não justificar adequadamente, nós já estamos fazendo vistas grossas para projetos, vereador Jeder, que é licença de 3 meses para um servidor e o prefeito manda um contrato para cá para contratar por 6 meses, por mais 6, dando a possibilidade de contratar esse servidor por um ano. Então a gente já está deixando um leque mais aberto, vereador André, em relação a isso aí. Mas agora, o impacto financeiro e o índice de pessoal que tranca na Comissão de Finanças e Orçamento, só se os vereadores entenderem. Senão, se a posição cair para mim, tem que mandar. E está aqui o recado. Eu sei que o prefeito assiste a reunião da Câmara, está aqui o meu recado. E eu tenho quase certeza que é de entendimento de todos os vereadores da comissão. Era isso, presidente Jeder. Eu volto no próximo espaço. Continua o espaço assinado e discussão da pauta. 10 minutos, vereador André. Presidente,
do novo assessor, né? Presidente Eder. Presidente Eder, obrigado, vereador Júnior, muito obrigado. Eu quero... apenas fazer uma pequena referência ao que o vereador Júnior vinha falando aqui. Vereador Júnior, não é para o senhor, talvez seja uma novidade que está ficando meia antiga, né? Essa falta de respeito do prefeito e essa contumaz atitude dele com relação à Câmara de Vereadores nessas respostas, assim, bastante abaixo do nível mínimo necessário de relação que tem entre os poderes. Então, o senhor já está se acostumando. Nós já sabíamos que isso iria acontecer, tanto é que nós tínhamos um projeto de contrariedade a ele, mas o senhor, ao longo do tempo, pôde concluir o que nós já sabíamos anteriormente. Mas eu nunca vi, e acho que deveria ter citado ali, algum artigo de lei, alguma coisa que diga que não tenha que ter impacto financeiro e tudo mais, né? Mas eu acho que cada vereador está no seu direito, e o senhor, como presidente da comissão, mais ainda. Mas eu quero aqui, presidente, chamar a atenção dos vereadores, porque semana que vem, certamente, nós teremos que tomar uma decisão, seja nas comissões ou até mesmo já em plenário, referente a esse outro projeto, que é o 85, que trata da cedência de um diretor da área de enfermagem para o lar do idoso. Quero ser bem claro aqui, tentar ser o mais claro possível. Não que eu acho que não é necessário ter lá do vereador Junei um responsável, um enfermeiro responsável, embora já tenha o atendimento lá pelo o pessoal do centro comunitário, né? Agora, há a questão legal para que isso possa acontecer. Eu não posso ser diretor de mim mesmo, né? O diretor de enfermagem do lar do idoso não pode ser diretor dele mesmo. Ele tem que dirigir alguém. Ele tem que ser diretor de um corpo técnico. Corpo técnico de enfermagem, que o lar do idoso não tem. Como é que eu vou colocar um diretor, que é um CC, para dirigir quem? Não existe isso. Então, eu acho que é necessário, eu não discordo, é necessário, mas eu acho que o governo tinha que verificar a viabilidade legal desse projeto. E eu acho que isso nós temos a obrigação de fazer aqui também. Porque nós não podemos aprovar simplesmente aqui porque há necessidade, mas nós temos que saber que existem complicações ali na frente. Eu gostaria de saber, vereador Júnior e vereador D'Angelo, quem é essa enfermeira que vai para lá? Não sei se não é a que está ali pelo gabinete do prefeito. Talvez seja. Era uma que trabalhava lá, saiu e agora está ali no gabinete do prefeito, ninguém sabe fazendo o quê, mas está por ali. Então, talvez seja uma informação a mais para nos ajudar a decidir aqui o que a gente pode fazer com relação a esse projeto. Era só essa a contribuição, porque nós sabemos que semana que vem a gente tem que ter uma decisão a respeito, principalmente desse projeto, que é importante, repito, para o lar do idoso, mas ele teria que ceder outra enfermeira, ou um técnico, ou um auxiliar, para que esse diretor tenha quem dirigir, tenha quem chefiar. Não pode existir um chefe se não tem... No popular, não pode existir um chefe se não tem índio, não pode ter um cacique se não tem índio para ele chefiar. Obrigado, presidente. Continua aberto o espaço destinado à discussão da pauta. 10 minutos, vereador. Senhora presidente, tem alguns projetos que estão aqui nessa casa, vereador Júnior, embora eles tenham todos eles passado na Comissão de Constituição e Justiça, a comissão já tem dado os seus parecer para o seguimento desses projetos aqui nessa casa, mas está chegando mais dois projetos aqui hoje aqui nesta casa, e o que me chama a atenção é que praticamente durante esse mês, vereador Tony,
com toda essa crise que nós estamos enfrentando, com tudo que está acontecendo, tem uns 10 pedidos de contratação emergencial de projetos aqui nesta casa. O que compete a essa casa? O que compete a essa casa é fiscalizar, é aprovar sim ou não, se há necessidade, como há essa necessidade. Eu acho, no meu ponto de vista, que não teria mal nenhum o Executivo Municipal passar o impacto financeiro aqui para essa casa. Mas vamos aguardar. O que está me chamando a atenção é que essas licenças que estão acontecendo, vereador Tony, as pessoas saem de licença e depois vem o projeto aqui para casa. Mas, afinal das contas, saindo para quase 10 pessoas, quem é que está no lugar dessas pessoas que já saíram? Tem pessoas aqui que já saíram faz mais de um mês, está fechando 2 meses que elas já não estão trabalhando. Quem é que está no lugar dessas pessoas? Sobre a funcionária, que é diretora da área de enfermagem, eu pedi a casa, não me veio ainda, vou falar semana que vem sobre esse assunto, porque eu quero ver as atribuições, se eu não estou enganado, as atribuições desta funcionária. Ela tem que estar no centro comunitário, gerenciando toda a parte de enfermagem dentro do município de Mostardas. Uma funcionária técnica, não é aquela funcionária que vai para o PSF, doutor Luiz, que mete a mão na massa, como se diz, que faz o preventivo, que faz a injeção, que mede a pressão, não. Esta é uma enfermeira que atua na área técnica dentro do município de Mostardas. Eu concordo que o lar do idoso deveria ter uma funcionária para assinar os seus alvarás e assim por diante. Só que se nós autorizarmos isso aqui, no meu ponto de vista, isso nem compete à Câmara de Vereadores. E no meu ponto de vista, até inconstitucional. Mas se esta casa aprovar isso aqui hoje, passando essa diretora técnica para o lar do idoso, e o município vai ficar sem? Quem é a responsável que vai assinar pelo município de Mostardas? Ou essa funcionária poderá assinar pelo município e pelo lar do idoso? Então, algumas questões que eu gostaria que o vereador Tony trouxesse semana que vem, vereador Tony, para nosso conhecimento, para nosso entendimento, para que nós possamos fazer. Mas eu vou falar, esse projeto recém está chegando na casa hoje, vai passar pelas comissões para aparecer, para ir à votação. Ainda nós vamos ter tempo mais para falar sobre isso. Seria isso. Muito obrigado. Obrigada, vereador. Continua aberto o espaço destinado à discussão da pauta. Não havendo mais quem discuta, então passaremos à matéria da ordem do dia. Tem que ler. Expediente número 31 de 2015, requerimento de autoria do vereador André Soares, encaminhamento à mesa diretora. O vereador que abaixo subscreve, nesta oportunidade solicitar que seja discutido em plenário, após colocado em votação justificativa de ausência na sessão do dia 17 de agosto do corrente ano, por motivos de saúde, conforme atestado médico em anexo. Mostardas, 26 de agosto de 2015, André Soares, vereador do PP. Expediente 31 de 2015 está em discussão. Não havendo quem discuta, eu coloco em votação. O vereador que permanecer sentado aprova, que se colocar em pé, rejeita. Expediente 31 de 2015, requerimento de autoria do vereador André Soares, PP, está aprovado por unanimidade.
Gostaria de consultar os líderes se podemos votar todos os requerimentos em bloco. Vereador Geder, vereadora Gracie, vereador Júnior, vereador D'Ângelo, vereador André. Concordo. Expediente número 32 de 2015, requerimento de autoria de todos os vereadores, encaminhamento aos familiares de Antônio Flávio de Souza Terra, pelo seu falecimento ocorrido no dia 12 de agosto de 2015. Expediente número 33, requerimento de autoria de todos os vereadores, encaminhamento aos familiares de João Carlos Machado de Oliveira, pelo seu falecimento ocorrido dia 14 de agosto de 2015. O expediente número 34 de 2015, requerimento de autoria de todos os vereadores, encaminhamento aos familiares de Luísa Chaves Duarte, pelo seu falecimento ocorrido dia 17 de agosto de 2015. Expedientes 32, 33 e 34 de 2015 estão em discussão. Não havendo quem discuta, eu coloco em votação. O vereador permanecer sentado aprova, que se colocar em pé, rejeita. Expedientes 32, 33 e 34 de 2015, todos os requerimentos de autoria de todos os vereadores estão aprovados por unanimidade. Passaremos ao espaço destinado às explicações pessoais. 5 minutos para cada vereador. Pela ordem, vereador Geder Silva, do PTB. Agradece. Vereador André Soares, do PP. Cinco minutos, vereador.
Presidente. Para encerrar, vamos dizer assim, a sessão de hoje, eu quero me desculpar, vereador Tony, eu tinha muitos assuntos para pouco tempo, né, na liderança do partido, mas deveria ter feito, porque é o espaço apropriado. Parabenizar o senhor aí pela assumir a presidência do partido. Eu também sou um presidente novo do partido, e digo que o senhor vai ter um grande desafio pela frente. É uma dificuldade a mais, vamos dizer, na nossa atividade, conduzir um partido, porque não é porque se está no mesmo partido que todas as pessoas que compõem aquele partido pensam da mesma maneira, né? E a gente, quando se investe do cargo de presidente, a gente tem que conduzir todos esses grupos que existem no partido, e às vezes a gente tem que conduzir até mesmo contra a nossa própria vontade, mas eu tenho certeza que o senhor vai ter serenidade e sabedoria para fazer isso. Da mesma maneira, parabenizar a vereadora Grace, que conduziu o partido nesses últimos anos, e a gente, não é porque a gente tem divergências políticas que nós não podemos conviver, né? Isso é elementar e é sadio em todas as atividades da gente. Mas eu acho que eu não posso aqui fugir e deixar de falar, vereador Júnior, e eu fiz isso onde eu costumo colocar minhas opiniões e ideias, que é na rede social. Eu acho que a comunidade Mostardas recebeu mais uma prova agora, nessa semana que se encerrou, de que a Câmara de Vereadores não está trabalhando em vão. Eu acho que a oferta da denúncia pelo Ministério Público, pelo uso indevido de dinheiro pelo prefeito municipal, e aqui eu repito o que eu já disse há algum tempo atrás, e claro que tentando induzir a gente ao erro, tem gente preocupada, que eu não tenho falado mais nisso, né? Preocupado lá na Casa Grande, como se diz. Não são os 400 e poucos reais da passagem da primeira-dama. Não é essa a questão. A questão é que houve desvio de finalidade para adquirir um prêmio em benefício próprio. Nada contra a pessoa ir lá e se achar que merece, vereador Junei, um prêmio, mas comprar com seu dinheiro. Compra com seu salário, com seu sustento. Agora, não merece o povo pagar por uma premiação que, cá entre nós, né, nós já falamos aqui sobre os componentes que levam a escolher os melhores prefeitos do Brasil. Não pode Mostardas, estando entre a posição 2 mil e 3 mil no Brasil, eu não vou dizer o número exato, porque agora não tem de cabeça, do Índice de Desenvolvimento Humano, ter o 50º melhor prefeito do Brasil. É impossível, né? Convenhamos. Eu acho que é, no mínimo, distonante uma coisa da outra. Mas eu acho que essa denúncia do Ministério Público agora, as coisas vão começar a clarear. E talvez a comunidade de Mostardas leve um choque de realidade. Porque as pessoas ainda estão atônitas. É tanta informação circulando, é tanta mentira, mas aí nós temos que atribuir isso aos meios de comunicação, né? A parte dos meios de comunicação de Mostardas que estão nas mãos de quem quer dissimular a informação, né? Nós não temos programa de rádio, nós não temos jornal, nós não temos café com vereador para ficar todo sábado martelando na mesma tecla, tentando transformar uma mentira em verdade. E talvez agora a comunidade de Mostardas se atente para isso e tome uma atitude que eu acho que, se fosse em outro município, já teria sido tomada. A comunidade está perdendo o momento, e não somos nós aqui que temos que liderar isso, antes que digam, perdendo o momento de ir para a rua e pedir uma explicação, vereador D'Angelo Mota. Não há mais como
tapar o sol com a peneira. Porque os furos dessa peneira, eu estou concluindo, presidente, os furos dessa peneira daria para dizer que é o tamanho da roda de um caminhão ou de um ônibus, para ficar mais similar e mais próximo a quem eu estou querendo me referir. Presidente, eu agradeço o espaço e uma boa semana a todos. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Dr. Luiz do PP. 5 minutos, vereador. Senhora Presidente, retorno neste espaço, na finaleira da reunião, para primeiro falar sobre essa questão que eu falei anteriormente, que eu ia tecer um comentário breve, sobre a questão da escolha do Sartori, de parece que ele pensa que vai ajustar a contabilidade do Estado, metendo prego e uma cruz nas costas de todos os funcionários do Estado. Para mim, que votei nele, botei placa na minha casa, a pedido do meu grande amigo, vereador Tony, também a minha governadora que perdeu, candidata, Ana Amélia, fez o que o doutor Luiz, meu deputado Jerônimo fez, o que o doutor Luiz fez, o deputado Adolfo Brito fez, o que o doutor Luiz fez, então tudo isso me levou a abraçar a campanha. Segui a orientação do meu partido, PT, do 11. Por esse fato, não me arrependo. Mas fico triste, porque eu acho que o governador do Sartori está penalizando os funcionários de uma maneira, para mim, cruel. Porque governo que chega no final do mês e não paga o salário dos funcionários, para mim, deixa de ser governo. É desgoverno, é crueldade. Olha, para não usar outros termos, crueldade seria a palavra que expressa o meu sentimento. É uma vergonha para o Estado do Rio Grande do Sul. Está certo que teve lá o vampirismo de muitos governos. O Tarso mesmo tirou, não deu mais, chegou no fundo do tacho. Nós sabemos disso. Raspou tudo. E nisso o Sartori tem razão de dizer, como eu já escutei ele dizendo, que pegou um Estado rebentado, não quebrado. Isso tem razão o Sartori. Agora, o que, que ele está fazendo errado? Ajeitar a contabilidade do Estado, que é o orçamento, em cima dos funcionários, e em cima de pacote para o povo? Ah, não, me desculpa. Aí ele está errando, e errando demais. Ele está sendo cruel, não está agindo como uma pessoa espiritualizada. O funcionário que trabalha tem que receber, isso é sacramental, isso é sagrado. O salário se pagava com sal, por isso o salário, minha gente. Comunidade que está em casa, aqui na casa, não é à toa que se tem esse termo, salário. É do sal, o sal já foi moeda, lá no velho mundo, há séculos atrás, onde não tínhamos dinheiro como moeda corrente. Aí, vereador Júnior Pereira, para fazer uma pesquisa. E por isso o salário, que é sagrado também. Então, nesse quesito, nota zero para o Sartori, zero para ele. Zero. Funcionário que não recebe, tendo um governante, um patrão, que no final do mês olha o seu pelotão de trabalho e não paga o que tem que pagar, para mim, o governo do Sartori, hoje, eu estou dando nota zerinho para ele. 0,0. Porque, pelo amor de Deus, imagina um casal que tem filhos no colégio, onde os dois são professores, minha gente, e aí pagar água, luz, comida, ônibus, tudo, pelo amor de Deus, sem comentário. Zero para ele. Zero. Bem grande. Também fazer aqui um reprise, e aí, largando lá no colo do vereador, e se Deus quiser, futuro presidente, André Soares, fazendo um replay, voltando lá para trás, quando eu comprei uma pequena casa lá na praia, com móveis. Cheguei e disse para o dono, que era o seu João Cardoso, um homem honrado do município, e sua esposa, eu quero a casa com móveis. Para mim. O porquê é coisa minha, do doutor Luiz. Aí, foi tudo muito rápido, e aí eu cheguei na casa dele aqui de noite, meu vizinho na Padre Simão, disse, ó, tá fechado o negócio, conforme combinamos, tal dia te pago, beleza. Tá, mas não vai olhar os móveis que tem da casa, eu estou te vendendo com os móveis? Eu disse, eu não vou, porque quando eu olhei o senhor, quando eu olhei a sua esposa, eu senti que eu podia confiar em vocês. Eu senti que eu podia comprar, fazer um negócio, que os móveis que estão lá, lá ficarão. Os móveis que eu vou comprar, que eu não entrei naquela casa, estarão lá. Eu acredito no seu João Cardoso, eu acredito na sua esposa, como de fato, tudo ficou lá, panela, garfo, móveis, todos.
Isso é confiança, vereador André Soares. Está aqui um exemplo que serve para o senhor. O motivo que eu venho aqui dizer com os quatro vereadores do PP, junto com o Gedre, te lança hoje nosso candidato a prefeito. Esse é o X da questão. Não adianta lançar Cristo, Maomé, Buda, Krishna, qualquer Cristo aqui, qualquer santo, qualquer Deus aqui, se nós não confiar. O 11 não bota lá em cima se não confiar. O PP tem tradição em Mostardas de botar lá homem de confiança, homem de sangue nos olhos, homem que transmite confiança, primeiro para os seus companheiros, para depois nós poder vender esse produto para a comunidade. Então, só fazer uma tabelinha para dizer por que com alegria nós apostamos no presidente André como sendo o nosso pré-candidato a prefeito a partir de hoje. Com certeza, seria isto. Obrigado. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Juninho Nazaré, do PP. 5 minutos, vereador. Presidente, vereadora Laís, colegas vereadores, vereadora Grace, comunidade que assiste aos nossos trabalhos, nossos ouvintes através do site. Na verdade, eu teria assunto hoje para ocupar uns dois grandes expedientes, talvez, mas infelizmente eu só tenho as explicações pessoais, vereador André. Eu quero, da mesma forma que fez o vereador André aqui também, parabenizar o vereador Tony, que está assumindo a presidência do PMDB, né, um partido grande. E o senhor sabe, vereador, não estou querendo assustar, da responsabilidade que o senhor tem, né, frente a esse partido, até porque nós estamos aí há um ano da eleição, e como o vereador André disse aqui, principalmente nos partidos grandes, existem muitas tendências, né, vereador André, e cabe ao presidente conseguir contornar essas coisas e fazer as coisas andarem alinhadas. E isso não é fácil, então o senhor tem um grande desafio e eu lhe desejo sorte nessa sua caminhada aí como presidente do PMDB. Com relação, doutor Luiz, essa questão do Estado, parcelamento, acho que quando foi anunciado lá o primeiro parcelamento no mês passado, eu já havia me manifestado aqui, e a gente sabe da dificuldade do Estado do Rio Grande do Sul, que não é culpa desse governo, como já se falou várias vezes aqui, é de várias e várias administrações ao longo aí das últimas décadas, mas eu não consigo, a gente não consegue ver assim como é que um servidor, né, que tem as suas contas programadas para o final do mês, vai conseguir com um parcelamento em quatro parcelas, como foi colocado aqui pelo professor Álvaro. Nunca ouvi falar que a Corsã parcelasse água, que a CE parcelasse luz. Enfim, talvez lá o mercado a gente consiga ajeitar, talvez a farmácia, mas enfim, são tantas e tantas contas, né, que se tem ao longo do mês, e a gente, eu acho que os servidores, doutor Luiz, como um todo, e no caso do Estado, agora que estão passando por essa situação, são verdadeiros heróis, porque não é fácil sair de uma armadilha como essa. Eu tinha um outro assunto aqui para falar, até o vereador D'Ângelo tocou nesse assunto aqui com relação à nossa estrada, vereador D'Ângelo. O senhor falava aqui naquela MP82, né, que ao final agora de 2015, aqueles trechos que são concedidos vão retornar ou retornariam para o Estado, né, no qual o nosso trecho aqui está inserido. E eu estava vendo agora, e acho que talvez aqui esteja vereador D'Ângelo à luz aqui para esse problema, o senador José Serra apresentou um projeto agora recentemente que altera essa medida provisória 2002, que vence agora em 2015, final de 2015. Ele está sugerindo que seja prolongado para o final de 2020. É um PLS, um projeto de lei do Senado, número 508/2015, né, que prorroga, então, para o final de 2020, a responsabilidade para o Departamento Nacional de Infraestrutura Terrestre, Infraestrutura de Transporte, que é o DENIT, manter esses trechos, então, federais.
Isso está essa matéria está em caráter conclusivo, e se não houver nenhum recurso agora no plenário do Senado, então vai diretamente, vereador, né, para a Câmara dos Deputados para ser aprovado. E ele aqui fala, o senador José Serra, na sua justificativa, que as consequências da atual crise econômica comprometem severa e prolongadamente as contas públicas dos entes federados. E ele cita aqui três estados, principalmente, com grandes dificuldades, que é Minas Gerais, Bahia e o Rio Grande do Sul, que são aqueles que receberam os maiores trechos dessas estradas. Somando aí um valor de investimento de 4,1 bilhões em manutenção dessas estradas transferidas. Então, ele justifica isso, né? Diante da atual crise que está passando os estados e os municípios, não tem como os estados assumirem mais esse ônus. Então, sugere que seja transferida essa questão aí até o final de 2020. Para finalizar, vereador André, com relação à questão política, como meu tempo hoje é muito curto, eu semana que vem tenho um grande expediente, eu quero me manifestar, até porque eu tenho também uma decisão que internamente o partido já sabe, e mais ou menos na mesma linha da vereadora Grace, eu a semana que vem também quero aqui, então, colocar essa questão, quero aprofundar mais essa questão política aí com relação às eleições do ano que vem. Então, uma boa noite a todos, uma boa semana a todos. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Júnior Pereira, do DEM. 5 minutos, vereador. Presidente, então, nesse espaço da explicação pessoal, como eu tinha até manifestado anteriormente, a comunidade sabe do carinho que eu tenho pela sigla do PMDB e em especial, pela vereadora Grace, foi minha companheira de trabalho aqui na Câmara. Tivemos na legislatura passada um companheirismo mais firme, digamos assim, devido à situação política que estava na época. Então, a vereadora sabe da alta consideração que eu tenho com ela. Sei do trabalho que fez e a dificuldade que passou, dizendo assim, quando presidente do partido, e sempre nós conversamos, e bastante, independente das nossas posições políticas aqui. Então, vereadora Grace, eu lhe parabenizo pelas suas colocações, sei e sempre falei que a senhora é uma pessoa diferenciada aqui nesse parlamento. Pode ter certeza que quem vai sentir falta da vereadora Grace aqui na Câmara na próxima legislatura é a nossa comunidade de Mostardas. É a nossa comunidade de Mostardas. Digo isso tranquilamente. Sabe das minhas questões que envolvem o governo municipal, do meu descontentamento, mas nunca, nunca, e a vereadora Grace sabe disso, nunca mesmo a minha diferença, a minha ideia de gestão, a minha ideia de administração se sobrepôs à nossa amizade, o nosso entendimento, o nosso diálogo. Então, sempre teve esse viés, sempre teve esse canal aberto de diálogo, eu e a vereadora Grace, e friso. Já que a vereadora tomou essa posição, quem vai sentir falta da vereadora Grace aqui na próxima legislatura é a vereadora André. Pode ter certeza, a comunidade de Mostardas, pela capacidade que tem, por sua posição política e sempre vendo um diálogo, sempre trabalhou com diálogo. Agora, nesses últimos meses, praticamente no último ano, vem ela e o vereador Tony fazendo a viés da base do governo e tentando com que tenha um diálogo, apesar de o governo não querer esse diálogo, a vereadora Grace vem se impondo. Então, esse é o diferencial da vereadora Grace no nosso parlamento. Então, parabéns a ti, vereador Tony, pelo trabalho que vai ter de presidente. E pode ter certeza, vereador Tony, se tem alguém, eu tenho o maior carinho pelo PMDB, tanto é que agora eu estive em Brasília, o deputado Alceu sempre junto comigo, e nós trabalhando lá na questão da soja. Então, sou um grande amigo do presidente da Assembleia, Edson Blum, que também é do PMDB, deputado. Então, sabe desse viés, esse diálogo que tem. Eu tenho um desentendimento político a nível de administração com o atual gestor, e ponto.
Só isso. Nada mais do que isso. E eu não posso deixar de manifestar, presidente. Eu falei recém sobre a denúncia do Ministério Público e agora o Ministério Público ingressou com ação civil aí, em relação ao prefeito, à primeira-dama e à empresa Premium para ressarcir os cofres públicos. Isso aí é o mínimo que tem que ser feito. Eu já manifestei isso e eu, uma hora dessa que tiver maior tempo, vou agregar assuntos em relação a isso. Mas dois assuntos que eu... Um, principalmente, que eu sou obrigado a manifestar, e eu vejo na mídia, eu vejo nas redes sociais, eu vejo conversa nas ruas em relação ao assunto, presidente Laís, em relação ao gasto da Câmara, em relação ao erro de administração, um erro que foi avisado, mas não deram bola, que a nossa comissão processante vem trabalhando, apurando os fatos e com êxito tendo o seu trabalho bem conduzido pelo presidente Junei. E o meu questionamento que eu faço é o seguinte, presidente Laís. Todo gasto que a Câmara tiver na comissão processante, vereador Geder, todo gasto que a Câmara tiver para fazer o seu trabalho, o trabalho que nós fomos eleitos e a comissão também, todo esse trabalho alguém vai ter que pagar lá no final. Alguém vai pagar. Quando terminar o trabalho e provado for que vai ser provado, a Câmara vai entrar com uma ação pedindo indenização ao atual gestor, porque o culpado do erro foi ele. A Câmara não está indo para Brasília entrevistar as testemunhas que ele indicou, está indo lá gastar, porque ele indicou uma testemunha nessa distância toda. Hoje o réu, quem é culpado por todo e qualquer processo, tem que pagar as custas do processo da outra parte. Isso é regra do jogo. Para concluir em 30 segundos, presidente, está tudo muito fácil, falar é fácil. Eu quero ver depois que concluir todo o processo, a Câmara sim vai entrar com ação contra o atual prefeito e provavelmente fora da prefeitura, Alexandre Dornelles Lopes, e ele vai ter que indenizar a Câmara. Todo e qualquer gasto que teve essa comissão, ele vai ter que ressarcir a Câmara de volta. Ele vai ter que ressarcir os cofres públicos, vereador D'Angelo. E aí o assuntinho de rua, tocado por ele, vai voltar à baila. Vai voltar à baila e a comunidade vai dar o verdadeiro valor, o trabalho da comissão processante e o trabalho dessa Câmara. Esta é a realidade. Essa é a realidade. Pena não ter mais um minuto que eu gostaria de falar sobre o salário do prefeito, das diárias, que quase chegou a 50 mil reais, e o salário dos vereadores, porque eu falo tranquilamente, sem problema nenhum. Mas semana que vem eu vou ter espaço para falar. Era esse, presidente. Boa noite a todos. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereadora Grace Lopes, PMDB. Agradece, vereador D'Angelo Mota, do PDT. 5 minutos, vereador. Senhora presidente, eu vou entrar num assunto nesta noite, doutor Luiz, que eu fui, posso dizer assim, abordado por algumas pessoas durante essa semana, e as pessoas trouxeram alguns questionamentos para mim que eu acho que são pertinentes, eu acho que são importantes. E algumas pessoas dessa, começando a falar sobre o assunto do momento, que é a crise, que é salário parcelado, isso não tem como fugir desse assunto. Me disse para mim, mas, por amor de Deus, os vereadores, o que faz? Não faz nada aqui em Mostarda. O que os vereadores sabem fazer aqui em Mostarda é trancar os negócios do prefeito lá. Diz que vai as coisas da Câmara do prefeito, os vereadores trancam, não passa nada. E eu quero dizer o seguinte, embora eu esteja como partido de oposição aqui nesta casa, eu não fiz oposição a este governo ainda. E eu quero dizer o seguinte, que nestes 3 anos, vereador André Soares, que nós estamos fechando praticamente no final do ano aqui nesta casa, esta casa votou apenas 4 projetos foram rejeitados aqui nesta casa. E um destes projetos é o famoso projeto da iluminação pública, que eu vou trazer semana que vem aqui, uma jurisprudência que saiu do Supremo Tribunal Federal, dizendo que é inconstitucional e não sei se o município não vai ter que devolver para essa gente toda a iluminação pública que foi cobrada indevidamente. Foram estes os projetos. E um
é este. Eu não estou criticando o prefeito municipal aqui, não, porque ele fala na rádio, porque ele diz o que não diz. Isso é problema dele, ele fala o que ele acha que é certo para ele e ele tem direito de falar o que ele acha certo que é ele. Mas nós, a nível de todo o Brasil, estamos sendo muito cobrados, e eu venho aqui a essa tribuna falar com clareza sobre a respeito do papel, da função e do salário do vereador. Tem muita gente que acha um absurdo um vereador receber o que recebe. Mas eu quero dizer que todas as funções atribuídas ao vereador, quando quebra um ônibus da saúde, para quem que se liga? Para o vereador. Quando falta um remédio no centro comunitário, para quem se liga? Para o vereador. Quando há um problema numa escola e se chama alguém, quem é que pega o seu carro e vai? É o vereador. Embora não seja uma profissão, eu vou defender com unhas e dentes essa classe até o dia que eu estiver aqui nessa casa. Tomara que na próxima eleição do ano que vem nós tenhamos milhares de candidatos a vereador que queiram se doar, que queiram fazer um bom trabalho aqui nessa casa. Agora eu tenho certeza, eu entro como defesa desta casa, de dizer que esta casa não está trancando nada o Poder Executivo. Nunca trancou. E acredito que até o último ano do ano que vem não tranque nada aqui. Nada se tranca aqui. Tudo que não acontece ou deixa de acontecer em Mostardas, não é essa casa aqui que é culpada. Não é essa casa que é culpada. E eu falo isso tranquilamente. E eu faço um pedido aqui, senhora presidente. O prefeito municipal tem batido muito na mídia, nos programas aonde ele vai, que essa casa está trancando a sua visita aqui nesta casa. Eu peço a Vossa Excelência que deixe o prefeito vir até aqui. Semana que vem, depois, não sei o que vem. Mas é bom. Nós temos que esclarecer para a comunidade. Chegou a hora de nós parar com essa balela de se apropriar do microfone, de ser o que se pensa, o que se quer, e a comunidade se sai dando tiroteio para tudo quanto é lado. Então vamos trazer aqui, ninguém tem que ter medo de ninguém, vamos jogar as claras, vamos jogar limpo. Nós estamos aqui para fiscalizar, para ver e para cobrar. E vamos fazer isso aqui até o último dia que nós estivermos aqui. Faltou um minuto, eu tenho mais coisas para falar, não vai dar, vou falar semana que vem. Mas eu não posso deixar de falar, em nome do PDT, o doutor Luiz citou o nosso partido aqui hoje, e eu vou falar com toda a tranquilidade da minha vida, porque eu sempre falei isso, e é o que eu penso, e é o que eu comungo, e é o que eu vou trabalhar para que isso aconteça. Embora algumas pessoas gostem, outras não gostem, eu sou a favor, em nome do PDT, eu digo isso como vereador dessa casa, sempre fui, desde as iniciativas, das tratativas, de uma coligação com o Partido Progressista. Sei que isso não depende de mim, só de mim, mas vou fazer a minha parte, o que eu puder fazer para que isso aconteça. Admiro a atitude que o vereador André Soares tomou em colocar aqui hoje, explanar, doutor Luiz. Eu acho que isso faz parte da política, é isso aí. Né? Eu acho que nós temos, já concluí 30 segundos, senhora presidente, que fazer e tentar fazer o melhor pela nossa comunidade de Mostardas. Vossa Excelência tem competência para isso, né? E o que depender de mim, nós estamos aí para somar. Seria isso, meu muito obrigado. Obrigada, vereador. Pela ordem, vereador Tony Araújo, PMDB. 5 minutos, vereador. Senhora presidente, colegas vereadores, vereadora Grace, plateia que nos acompanha essa noite, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais também. Primeiramente, meu espaço é pouco essa noite, cedi grande expediente para a vereadora Grace, mas quero dizer a respeito, tem se falado alguma coisa, semana que vem nós podemos retornar ao assunto sobre a nossa ação aí do Ministério Público, da Comissão Processante também, que nem eu falei, vereador Junei, estamos fazendo o nosso trabalho, cada um tem o seu direito de buscar os seus direitos e até onde acha que deve. Mas com certeza, vereador Júnior, o senhor me dizer, porque papinhos na rua. Se a gente for por papinhos e papinhos, barbaridade, né, vereador André? Aí
a coisa, hein, Cardi? E bem feio. Só que vamos ver sim quem é que vai pagar a conta. O senhor aqui tomou uma... Eu até pensei assim, posso estar equivocado, que fala, como se fosse o... Está decidindo aqui, por todo mundo aqui, que vai ser assim, pela presidente, coisa e tal. Mas vamos ver. Vamos ver quem é que vai pagar. E outra coisa, vamos esperar finalizar todo esse processo, que eu tenho certeza que vai ser feito da melhor maneira possível. Não estou aqui para criticar A ou B aqui, mas vamos ser coerente, transparente. Isso aí. Também quero... Eu vim aqui para falar de um assunto, até conversei com a presidente há pouco tempo, na qual fui numa reunião no nosso Hospital São Luís, junto com o prefeito, presidente da Alto Saraiva, e com o pessoal da 18ª, onde foi relatado as dificuldades do nosso hospital, que a gente sabe das dificuldades que o hospital enfrenta. Muitas vezes a gente vê falar que o hospital ou é mal atendido, outros bem atendido, mas a gente tem que entender que ali é o nosso primeiro recurso, né, doutor Luiz? Onde tem belos profissionais. Eu acho que cada um de nós tem que fazer a nossa parte. A Câmara de Vereadores, eu, inclusive, lá, eles falaram das dificuldades, eu falei, ainda conversei com eles, não, quem sabe eu, como vereador, posso dar uma ideia, vocês lá conversar com a presidente, o pessoal, para ver a possibilidade da Câmara fazer um repasse direto, não tem como, passa para o Executivo, e o Executivo manda para lá, mas tiveram hoje aqui, eu não pude estar. Já lhe parabenizo, presidente, por essa atitude, juntamente com todos os vereadores, que é assim que a coisa tem que ser. Nosso hospital precisa de todos nós. Às vezes a gente, o hospital ele é uma entidade filantrópica e tem os sócios ali que pagam, se eu não me engano, eu não tenho certeza, se eu não me engano, não sei se é R$20 por mês, doutor Luiz? R$20, para a gente, assim, para quem pode, é pouquinho, né, vereador Júnior? Pouquinho. Que é uma, só que aquela coisa de grão em grão vai longe. Então, se cada um de nós, eu já digo por mim mesmo, que não faço a minha parte, temos que fazer isso aí, que é muito importante. Ainda a coordenadoria, o pessoal estava dizendo que o governador Sartori teve, que nem diz o presidente Daltz, essa carta na manga, ele estará liberando o financiamento para as entidades filantrópicas para que possa, não vamos dizer solucionar os problemas, mas amenizar. Isso é muito importante. Diante de toda a dificuldade, o governador está fazendo isso. Sabemos que tem muita coisa para fazer, mas eu quero deixar uma reflexão. O Hospital São Luís é de todos nós, então vamos fazer a nossa parte. Para finalizar, tenho até peço já mais 30 segundos, presidente. Quero agradecer aos meus colegas aqui, e em especial a vereadora Grace, que passou. Nós tivemos essa convenção do partido PMDB, onde eu sei terei uma grande responsabilidade. E, vereadora Grace, agradeço pela sua confiança. Sei que tu fizesse o melhor pelo nosso PMDB. E eu posso não fazer. Sei que melhor é difícil de eu fazer, mas quero fazer pelo menos igual a senhora, tentando unir o nosso partido. Que nem... Divergências a gente tem, né, doutor Luiz, em todos os lados. Mas eu sei que a senhora, quando esteve ali, tentou unir o possível e talvez em certas partes tentado fazer o impossível. Quero desejar, então, uma boa semana a todos. Fiquem com Deus. Obrigada, vereador. Peço ao vereador Geder que assuma minha cadeira para que eu possa me pronunciar na tribuna.
Boa noite, colegas vereadores, comunidade que se faz presente nesta noite e a comunidade que nos acompanha dos seus lares. Quero iniciar a minha fala, não podia ser diferente, parabenizando o vereador Tony pela presidência agora do PMDB. Vereador, que Vossa Excelência tenha muito sucesso nessa tão árdua caminhada que o senhor vai enfrentar nos próximos 2 anos. Quero aqui, os vereadores já que me antecederam falaram, hoje à tarde nós recebemos uma comitiva do Hospital São Luís, que vem enfrentando também, vereador Júnior, uma situação difícil devido às condições do nosso estado, por não estar recebendo os repasses que deveria receber. Então, uma comitiva do hospital nos procurou, que a Câmara poderia contribuir de alguma forma, tentar não solucionar, mas amenizar, vereador Luiz. E de imediato, nem hesitamos, nem pensamos, e o que estava ao nosso alcance, independente de bandeiras partidárias, como não olhando, fazer o bem sem olhar a quem. E dessa forma, a Câmara, nesse próximo mês, irá abrir mão, vereador Tony, no valor de R$30 mil, para o Hospital São Luís. Pedi ao vereador Tony, por ser líder do governo, que providenciasse uma reunião com o prefeito municipal na próxima semana, para que a gente pudesse formalizar, junto com o Hospital São Luís, então, esse repasse que deverá, nós deveremos apresentar um projeto para abrindo mão desse valor ao executivo, e depois deve vir do executivo, então, um projeto onde nós iremos autorizar o repasse desse montante para o Hospital São Luís. Eu acho que me sinto feliz e contente, em nome de todos os vereadores, em poder amenizar a primeira porta que a gente bate quando nós precisamos. Eu sempre que procurei, e agora com 2 filhas pequenas, tenho mais assiduidade ao hospital, porque criança sempre é uma coisa e é outra, e foi ali que eu salvei a minha filha no início, no ano novo, doutor Luiz. Foi ali com o diagnóstico imediato, correto, que eu consegui, fui encaminhada, tive o primeiro atendimento à minha filha e fui encaminhada a Porto Alegre, talvez salvando assim a vida dela. E assim acontece comigo, acontece com cada um de nós, se não conosco, com nossos familiares, com nossos amigos. Então é de extrema importância e eu já convido aqui a todos que no dia 20 de setembro, né, vereadora Grace, o Hospital São Luís estará realizando um galeto. Então, a nossa comunidade, mesmo que não possa comparecer, que compre um bilhete, o hospital está pedindo doação de alimentos para a realização desse galeto. Então, tem várias pessoas com a lista, mas aquelas pessoas que puderem, ou até mesmo de um doce, que será um galeto com buffet de doce, que passe ali no hospital, que dê seu nome, que manifeste a sua intenção em contribuir com aquela entidade tão importante para o nosso município. Quero aqui falar a respeito também da reportagem do Ministério Público, o vereador Tony, que eu acho e fiquei, na verdade, confirmamos, né, vereador André, tudo que nós vinha falando e alertando, e agora está comprovado, vereador Tony, que não é politicagem, o Ministério Público não tem partido, o Ministério Público olha somente a lei. Então, vereador Junei, com certeza o trabalho de vocês, mais do que nunca, terá mais credibilidade e mais embasamento. Porque agora vocês têm N argumentos dito pelo próprio promotor que dão embasamento a esta comissão. O promotor e o vereador André vinham alertando que não era só a questão da passagem, foram mais de um ato de improbidade administrativa, vereador Júnior, que eu acredito até que essa denúncia, essa manifestação do Ministério Público tenha ocorrido através da sua denúncia, pelo que a gente lê aqui, é os argumentos que Vossa Excelência usou. Então, eu gostaria aqui de me manifestar, vereador Geder, e mais uma vez parabenizar a esta comissão que vem realizando um brilhante trabalho, vereador Júnior, e não adianta falar, tentar jogar agora a Câmara contra a comunidade, dizendo que por um gasto de R$ 487,00, a Câmara vai gastar R$ 150 mil. Essas pessoas que estão falando isso vão ter que provar, vereador André, todos esses gastos. E o recurso que é disponibilizado para o Executivo, justamente é para ser investido em fiscalização, que é uma das principais atribuições dos vereadores. Senão, não, a Lava Jato, imagina quanto que vai custar uma investigação de uma Lava Jato, por exemplo. Se fosse por custos, então não se investiga nada, porque tudo gera custos. Então, nesses últimos minutos, eu já peço mais 30 segundos, presidente Geder,
quero aqui manifestar, assim como o doutor Luiz, com uma grande alegria, doutor Luiz, que nesta noite eu também trago à comunidade o nome do meu, se Deus quiser, futuro prefeito André Soares, ou candidato. Também defendo, como Vossa Excelência, uma coligação, uma união, um grupo de pessoas que venha a tirar o nosso município dessa situação difícil que se encontra hoje. Semana que vem eu vou falar mais disso, mas, vereador André Soares, saiba que Vossa Excelência tem todo o meu apoio de olhos fechados, porque conheço a sua pessoa, o seu caráter, a sua honestidade, coisa que hoje em dia é difícil. Mas Vossa Excelência tem de todos nós e já sai para uma possível candidatura com um grupo fechado contigo e estando todos lutando por ti. Seria isso. Até a próxima semana. Encerramos a presente reunião, com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores à próxima reunião ordinária, no dia 8 de setembro de 2015, terça-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal.